Boa noite a vocês que estão nos acompanhando em mais uma edição do nosso Seminário de Pesquisas em Ensino de Química. É um prazer, é uma alegria muito grande estar aqui e receber cada um de vocês mais uma vez nesse evento do Campus Boa Viagem. E nós esperamos que seja um momento importante e interessante para que a gente possa compartilhar saberes, conhecimentos e que a gente possa juntos encontrar meios e saídas de superar esse momento tão difícil que a gente, pelo qual nós estamos passando. Então, o segundo seminário de pesquisas em ensino de química consiste na apresentação de projetos de pesquisa em ensino de química elaborados por alunos do oitavo semestre do curso de licenciatura em química do referido campus, como parte do processo avaliativo da disciplina Trabalho de Conclusão de Curso 1 por mim ministrado. Cada dia de evento se desenvolve em torno de cinco apresentações de projeto, 10 minutos cada, seguidas dos comentários de um professor especialista na área de química e de um pedagogo. 40 minutos de debate por apresentação, perfazendo um total de 24 minutos cada apresentação. Recomenda-se que o professor e o pedagogo façam comentários atinentes à melhoria dos projetos a serem executados e levantem seus questionamentos sobre o desenvolvimento das pesquisas. O projeto nasceu a partir de um desejo de fazer com que as avaliações não ficassem restritas às provas tradicionais e que os produtos das disciplinas redundassem no apoio a novas investigações a partir da difusão científica. Some-se a isso o fato de podermos divulgar as pesquisas desenvolvidas no âmbito do IFCE Campus Boa Viagem. Na primeira edição, ocorrida entre 2 e 5 de março deste ano, contamos com a participação como ouvintes de docentes, discentes e pesquisadores da área de química de diversas instituições do país, que foram novamente convidados a participar deste segundo momento. Nesta edição, organizamos os eixos temáticos em blocos para facilitar a verticalização do saber. Portanto, ouviremos apresentações sobre aplicativos em ensino de química, acessibilidade e ensino de química hoje, no primeiro dia, dia 7 de junho, ensino híbrido, remoto e estratégias de ensino de química, no segundo dia, 14 de junho, na próxima semana. Políticas públicas em ensino de química, letramento científico, alfabetização científica e ensino de química, formação docente e ensino de química no terceiro dia, no dia 21 de junho. E experimentação, uso de laboratórios e relevância do ensino de química no quarto dia, dia 28 de junho. Ou seja, em cada uma das 4 segundas-feiras deste mês de junho, teremos este espaço de divulgação científica com foco no ensino de química. Aproveito a oportunidade para agradecer o apoio do professor João Paulo, diretor-geral do IFCE em Boa Viagem, que sempre nos anima quanto às ações de divulgação científica. Também ao professor Ricardo Andrade, diretor de ensino do campus, à professora Valdileide Silva, coordenadora do curso, e a todos os servidores técnico-administrativos do IFCE de Boa Viagem, em especial à Luciana Santos, nossa técnica em audiovisual, que novamente elaborou a arte do evento e atua na divulgação das redes sociais do evento nas redes sociais do campus. Agradeço ainda ao corpo docente do IFCE, com especial destaque, além da professora Valdileide Silva, as professoras Daniele Melo, Tatiana Paes, Elusiane Mendes e Lourdes Neta, aos professores Alexandre Carreira, Davi Carvalho e Hugo Peixoto, que serão os debatedores dessa edição. Também agradeço e parabenizo aos alunos de TCC1 do S8 pelo brilhante trabalho na elaboração dos projetos e pelo atendimento às minhas revisões, que sempre são muitas, né? Os alunos já sabem que as minhas revisões sempre são muitas. Então, com muita alegria, declaro abertos os trabalhos do segundo seminário de pesquisas em ensino de química do IFCE Campus Boa Viagem. E também nós nos solidarizamos com as quase 500 mil mortes por Covid-19 no nosso país, né? É uma tristeza, é uma lástima, nós nos solidarizamos com as famílias dessas vítimas e essas lágrimas e esse sofrimento também é nosso, também é parte
da gente. A gente sofre junto com cada uma dessas famílias e nós queremos vacina no braço de todos, de toda a população, o mais rápido possível. Então, para que nós iniciemos as nossas apresentações, eu vou chamar aqui o professor Dr. João Paulo, o diretor-geral do nosso campus. O professor João Paulo é diretor do nosso campus, o professor Dr. João Paulo Acelino do Rego, é zootecnista pela Universidade Estadual Vale do Acaraú, mestre e doutor em zootecnia pela Universidade Federal do Ceará, na área de biotecnologia e fisiologia animal, com estágio na modalidade sandwich na University of Queensland, Austrália. Professor de nutrição e produção animal do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, campus Boa Viagem. Desenvolve pesquisas na área da interface nutrição, reprodução e ciências ômicas, aplicadas ao estudo da fisiologia reprodutiva e qualidade de carne de ruminantes. É revisor ad-hoc das revistas Journal of Animal Science, Reproduction in Domestic Animals e Teriogenology. Então, professor João Paulo, um prazer muito grande recebê-lo aqui nessa noite em mais uma edição desse evento. Olá, Sávio. Boa noite, todo especial para você, como o idealizador, né, desse evento maravilhoso que reúne aí mentes tão brilhantes da área da química e do ensino de química aqui do nosso campus. É um prazer estar com vocês. No segundo evento, né? Segundo evento, que o primeiro foi um sucesso, eu tive a oportunidade também de participar, e isso é muito bom. Então, vou dar uma boa noite especial a você, boa noite especial a todos os professores da licenciatura em Química, em nome da professora Valdileide, a nossa coordenadora. Dizer que é muito bom estar com vocês nesse momento, embora que virtual. Dar uma boa noite especial aos convidados dessa noite, né, a Tatiana, a professora Tatiana, a professora Daniele, o César Wagner, né, e todos que compõem essa noite, e os pesquisadores que estão envolvidos aí nos trabalhos que irão ser apresentados, e todos que compõem, né, a química do IFCE, ou que já passou pela química, porque isso tem sido verdadeiramente um momento de reunir amigos. Eu fico muito feliz, professor Sávio, quando eu encontro professores como a professora Daniele, a professora Tatiana, que tiveram a oportunidade de ver o nascimento desse curso, estiveram contribuindo, como todos estão contribuindo, mas nos primórdios, como tudo aconteceu, e eu fico muito feliz quando reencontro esses queridos amigos aqui, que constantemente estão contribuindo com o desenvolvimento do campus. E o tema, né, quando se propõe, professor Sávio, um seminário de ensino, de pesquisa em ensino em química, é um negócio fantástico. Eu lembro que eu tive essa conversa com você há um tempo atrás. Eu disse, sabe, a licenciatura em Química, ela é fantástica, ela é muito abrangente. É, os meninos têm dado um show no combate aqui ao Covid-19, na fabricação de álcool em gel, de álcool 70, e de repente nós estamos aqui de frente para o ensino médio, ensinando química, né, com toda a dificuldade que a pandemia tem nos imposto aqui, né, tendo que reinventar. E aí eu fico muito feliz quando eu vejo aqui dentro das pesquisas, aqui falando em aplicativo, como ensinar uma tabela periódica. E é isso que o ensino em química se transformou. Se você voltar aqui à década de 80, e a professora Daniela me corrija se eu estiver errado, mas se eu não me engano, o primeiro encontro nacional do ensino em química ocorreu na Unicamp em 1982. Né? E trazia o ensino de química algo muito mecanístico, né? Era algo assim meramente prático, aplicado, né? E aí, nessa mesma década, se renova o ensino, pelo menos o entendimento do status do ensino em química. Teve um movimento que ficou muito conhecido, chamado Movimento de Concepções Alternativas, né? E isso confere ao ensino da química esse status de pesquisa, de ciência, e aí sim, entra a história da didática das ciências, entra aí, né, um campo científico, entra a utilização de técnicas, de teorias, de modelos, e aí surgem os pesquisadores na área, né, nesse novo advento do ensino em química. Então, quando você traz isso para a nossa realidade, a realidade do campus, é algo que semeia fortemente o sentimento de produzir pesquisa, de constituir material primordial para que nós não sejamos simplesmente meros repetidores, mas que nós possamos produzir esse conhecimento.
E eu acho que essa é a essência da pesquisa, né? Você produz o conhecimento, demandado, obviamente, por alguém, mas que você constitui isso. Então, eu fico muito feliz, sabe? Eu que sou um apaixonado pela pesquisa, tenho meu pé enfiado na química, sim. Tanto que eu, com a professora Daniela, que já ensaiamos algumas coisas para estar aqui sendo desenvolvidas, né? E eu desejo, inclusive, no futuro próximo, contribuir. Os meus bolsistas são da química. No futuro próximo, a gente conseguir contribuir de forma mais aplicada à nossa química do IFCE. Né? Já se aproxima a formatura da primeira turma, né? A inserção desses meninos, também como uma outra possibilidade, no ensino superior, né? Através aí dos programas de pós-graduação, é algo importante. Nós revelamos grandes estudantes durante esse momento, desde a criação do curso até o dia de hoje. Então, temos aqui estudantes que são iniciação científica, temos estudantes que estão dentro do laboratório produzindo esses materiais que são utilizados para combate à Covid, cumprindo a missão do IFCE. Temos também os estudantes que também se encantaram com a pesquisa e com certeza irão integrar esse caminho, irão perseguir, irão estar juntos nesse caminho pela produção da ciência. Ciência essa tão, sabe, confrontada, essa ciência que deixou de estar como está num pedestal como ela deve estar, sim, porque é ela que salva vidas. E esses meninos têm que levar esse sentimento. E um seminário como esse, que traz o contexto, traz a conversa, traz a discussão, coloca na cabeça desses estudantes, coloca na cabeça, inclusive, das crianças que recebem essas experiências na escola, que a ciência pode resolver problemas. Eu estou aqui parafraseando um Nobel de Medicina que eu tive a oportunidade de conhecer. Em 1996, ele ganhou o prêmio Nobel de Medicina. Eu tive a oportunidade de ter aula com ele na Austrália. E ele disse, insira na cabeça das crianças que a ciência pode resolver problemas, aí você vai ter uma geração completamente comprometida com esse entendimento. Então, que esse segundo seminário, né, de pesquisa e ensino em química vem exatamente para fazer o que o primeiro fez, despertar, sabe, a vontade de pesquisar, a vontade de buscar, né, dentro do ensino de química, né, outras maneiras de trazer ela para o nosso dia a dia, de mostrar o quanto ela está envolvida no nosso cotidiano. Então, é muita felicidade minha estar aqui com vocês nesse segundo encontro, nesse segundo seminário, dizendo que estou sempre à disposição. Falou em pesquisa, falou em desenvolvimento, professor Sávio e demais colegas aí que compõem a Química, que compõem os outros cursos, estaremos sempre à disposição para contribuir no que for preciso, porque a ciência é isso, ela faz o alicerce primordial e nós vamos colher esses frutos, né, em breve, se Deus quiser. Então, mais do que nunca, em tempos de pandemia, a ciência está aqui provando mais uma vez a sua importância para salvar vidas, e com a química não é diferente. Então, sejam todos muito bem-vindos ao segundo seminário de pesquisa e ensino de química. Parabéns pela iniciativa, professor Sávio, e parabéns a todos os professores da química do campus Boa Viagem e dos outros campi que também participam, dão a sua parcela de contribuição nesse momento. E se Deus quiser, nós vamos estar aí no terceiro, no quarto, no quinto, e aí eu tenho certeza que isso vai só fomentar o desejo de se produzir ciência, onde nunca ninguém jamais pensou em produzir, no sertão, no interior, dando oportunidades, tá certo? Um abraço, quero que vocês tenham um ótimo evento, estamos sempre à disposição para contribuir. Mais uma vez, foi um prazer enorme reencontrar colegas e amigos, com a professora Tatiana, com a professora Daniele, o César Wagner, também o nosso pedagogo que está presente, tá certo? E você, professor Sávio, faz também tempo que eu não vejo pessoalmente, mas é muito bom reencontrá-lo, né, mesmo que seja nesses essas ferramentas virtuais. Meu nome é abraço, ótimo evento a todos. Obrigado, professor João Paulo, é sempre um prazer receber a sua presença e também o seu ânimo, né, receber a sua energia, que é tão incrível, é tão contagiante, né? Você é nítido que você é um entusiasta da instituição, veste a camisa da instituição, veste a camisa da cidade, né? Veste a camisa das causas científicas, das causas sociais. Então,
É muito bom a gente ser dirigido, assim, a gente ter como nosso mentor maior do nosso campus, né? Alguém que é tão envolvido e que está sempre tão... tem tanta agilidade para ir buscar, para ir conseguir. E os frutos a gente já está vendo aí no nosso campus, né? Cada vez crescendo, infraestrutura, em pessoal, incrível isso, né? Isso chama-se equipe. E eu fico muito feliz porque participo desse campus com uma verdadeira equipe no qual vocês fazem parte. Sou eu que tenho que agradecer. Muito bom, professor. Então, muito obrigado pela sua presença e por abrir aqui esse evento junto com a gente. Obrigado. Agora eu vou chamar aqui a professora Valdileide, que é a coordenadora do nosso curso, né? Coordenadora do curso de Química. Então, a professora Valdileide é coordenadora do curso de Licenciatura em Química, do IFCE Boa Viagem. Professora Valdileide é mestra, né, professora Valdileide, de Ciências da Educação. Que bênção, né? Uma alegria muito grande. É especialista em psicopedagogia. Possui também pós-graduação em docência do ensino superior e é graduada em pedagogia com habilitação em biologia. Trabalhou como coordenadora pedagógica do município de Boa Viagem, Ceará. Tem experiência na área de educação, com ênfase em gestão pedagógica e tem interesse pelos eixos de formação de professores, processo de ensino-aprendizagem, planejamento e avaliação educacional. Atualmente é professora e coordenadora do curso de licenciatura em Química do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, Campus Boa Viagem. Professora Val, seja muito bem-vinda a este espaço, a este evento. Muito obrigada pela apresentação, professor Sávio. Boa noite a todos os alunos, boa noite a todos os professores, servidores e colaboradores que estão aqui nessa noite. É com grande alegria que participo da segunda edição do Seminário de Pesquisas em Ensino de Química. Eu já gostaria de iniciar lhe parabenizando, professor Sávio, pela idealização e organização do evento, porque a primeira edição foi um sucesso e eu tenho certeza que essa edição também será extremamente exitosa. E eu queria, sabe, abrir aqui um parêntese para abraçar virtualmente as nossas duas debatedoras da noite. Sejam muito bem-vindas, professora Daniele Queiroz e professora Tatiana Paz. E eu preciso aproveitar o espaço, sabe, para agradecê-las publicamente. Por que que eu digo publicamente? Porque as palavras que eu vou dizer aqui, eu já disse para elas pessoalmente. Mas é muito importante quando a gente demonstra a gratidão de forma pública. E eu quero iniciar os meus agradecimentos à mãe de Mali, professora Tatiana Paz, pela atenção e generosidade a mim compartilhada, viu, Tati? Especialmente lá no período de transição em 2019, onde eu chegava ao campus para substituí-la. E ela saía, né, para uma nova etapa em outro campus. Então, muito obrigada, Tati. A sua receptividade e acolhimento foram essenciais naquele momento, viu? Eu preciso também, sabe, agradecer publicamente também a mãe de Laura Liz, professora Daniele Queiroz. Dani, muito, muito, muito obrigada por cada dúvida respondida no WhatsApp, e tudo isso relacionado ao nosso campus, tudo isso relacionado ao nosso querido curso de licenciatura em Química. Obrigada por sua generosidade e tão grande partilha. Muito obrigada mesmo, viu, Dani? Eu, particularmente, sabe, eu considero esse seminário de extrema importância, pois além de fomentar a pesquisa, além de incentivar a pós-graduação, propagar o conhecimento, enfim, contribuir, né, diretamente na formação dos nossos acadêmicos, permite também um fortalecimento aí de vínculo entre os outros campi e instituições. Então, eu quero finalizar a minha fala agradecendo ao apoio de sempre do nosso diretor-geral, professor João Paulo. Quero agradecer também aqui ao nosso diretor de ensino, professor Ricardo Andrade, ao César Wagner, nosso coordenador técnico-pedagógico, enfim, a todos que fazem o departamento de ensino. Quero agradecer também a todos os técnicos administrativos que tanto contribuem com o curso de licenciatura em Química. E quero agradecer também aos estudantes e docentes e parabenizar, em especial aos meus amados acadêmicos do oitavo semestre, que se debruçaram sobre as pesquisas com dedicação, com responsabilidade. Então, eu tenho certeza
que o conhecimento que será compartilhado ao longo do evento, nesses 4 dias, será de grande contribuição, não só para o âmbito social, como também para o âmbito acadêmico. Portanto, mais uma vez, professor Sávio, parabéns, e você sabe que pode contar sempre comigo. Desejo, portanto, que um excelente evento a todos. Val, muito obrigado pela parceria, por ser também essa ponte, né, aí que liga gestão, liga docentes e discentes, né, você faz toda essa articulação aí, isso é, liga docentes também entre si, então o papel do coordenador é fundamental, e você tem desenvolvido muito bem essas funções, né, as suas RPCs, né, a Val é uma pessoa muito organizada, né, RPC, aí tem a reunião, nossa reunião lá, e os meninos até brincam que tá, a gente está sentindo falta do chocolatinho nas reuniões, né, Val? A gente está sentindo falta porque a gente não teve mais reunião presencial, tudo online. Então, é sempre um prazer estar com você e trabalhar com você. E, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença no nosso meio, viu, Val? Um abraço. Agora, nós vamos apresentar aqui, em seguida, o professor Ricardo justificou a sua ausência, ele está aqui, que é o nosso diretor de ensino, o professor João Paulo está dizendo aqui que ele está nas bancas de professor substituto, né, vários inscritos, ele justificou a sua ausência e está representado na figura do professor doutor João Paulo. Em seguida, nós vamos agora apresentar a nossa coordenadora, a nossa responsável pelo setor de pesquisa, né? A professora Kélvia, professora mestra Kélvia Aragão Fragoso, é mestra em Engenharia de Telecomunicações pelo PPGET IFCE, graduada no curso de Engenharia de Telecomunicações IFCE e especialista em MBA e em gerenciamento de projetos pela Unifor. Professora de Sistemas e Redes de Telecomunicações, IFCE, pesquisadora do Laboratório de Fotônica, PPGET, IFCE Fortaleza. Temas, áreas de interesse, redes de computadores e sem fio, fotônica e gestão de projetos. Professora Kélvia é prata da casa, porque teve a sua formação no IFCE, né? E agora volta como formadora, né, professora Kélvia? É isso mesmo, professor Sábio. Boa noite. Muito obrigada pela apresentação. Boa noite a toda a comunidade acadêmica aqui presente no evento. Como o professor Sávio já me apresentou, sou a professora Kélvia, e eu estou responsável pelo setor de pesquisa do nosso campus. E é com grande satisfação, é com muita alegria, que eu acompanho o empenho, acompanho e testemunho o empenho, a dedicação, o esforço de toda a comunidade acadêmica do IFCE Boa Viagem, em especial neste evento dos docentes e dos alunos, do curso de Química, que estão aqui nesse segundo seminário de pesquisas em ensino de Química. Nesse momento em que a gente vem sofrendo tantos ataques à educação e à ciência também, poder presenciar eventos como esse, poder ver uma comunidade acadêmica engajada, é uma comunidade acadêmica que também não aceita regredir. E aí eu gostaria de aproveitar esse espaço para parabenizar os docentes envolvidos no importante resultado que nós tivemos na última sexta-feira, acerca dos programas de iniciação científica, PIBIC, PIBIC Júnior e PIBIT. No nosso campus, nós tivemos 7 projetos de pesquisa homologados e eles estão apenas aguardando a classificação de bolsas. E esse é um excelente resultado, é um resultado que precisa ser divulgado, porque nós tivemos um aumento aí de 133% no número de projetos homologados no campo, isso se comparado ao mesmo período do ano passado, 2020. E aí eu gostaria de parabenizar os seguintes professores: professor Sávio, professora Cíntia, professora Denise, a professora Rayane, que aprovaram projetos de PIBIC Júnior, a professora Denise, a professora Janaína e a professora Brenda Samili, que aprovaram projetos de PIBIC. Sem dúvidas, é um importante passo para o nosso campus, é um importante passo também para o desenvolvimento dos nossos estudantes e da pesquisa do nosso campus. No mais, eu agradeço ao professor Sávio pelo espaço
e desejo um ótimo evento a todos vocês. Obrigado, professora Kelvin, pela presença e também pelo apoio, né? Sempre que a gente tem alguma dúvida, eu estava com umas dúvidas lá na submissão do projeto PIBIC, professora Kelvin, me ajude, como é que eu faço? E aí, assim, do mesmo jeito que eu disse que a Val faz a ponte entre docentes, discentes e gestão, a professora Kelvia é a nossa ponte com a PRPI, né, Kelvia? E aí ela sempre está muito atenta, manda os editais, quando tem alguma alteração, alguma coisa, manda para a gente. Então, a gente tem, graças a Deus, uma pessoa muito responsável também nessa função de responsável pelo setor de pesquisa. E é muito bom também trabalhar com você, professora Kelvia. E fora os projetos pessoais também que a professora Kelvin desenvolve no curso de redes, com o professor Gabriel, com os outros professores do curso de redes, professora da Rayane, Cíntia, os demais professores. Então, sempre é um pessoal muito interligado e conectado e sempre fazendo melhor pelo campus. Então, fantástico. Muito obrigado, professora Kelvin, pela sua presença também, seu apoio. Obrigada. Agora eu vou chamar o César Wagner, que na edição anterior nos brindou com a sua presença como debatedor, e agora o professor César Wagner, pedagogo César Wagner, volta como responsável pela coordenação técnico-pedagógica do nosso campus, do campus de Boa Viagem. Então, César Wagner, mestre César Wagner, da coordenação técnico-pedagógica do IFCE, campus Boa Viagem. Possui graduação em Pedagogia pela Universidade Estadual do Ceará, UES, 2010.2, e especialização em Coordenação Pedagógica pela Universidade Federal do Ceará, UFC, 2014. É mestre em Avaliação de Políticas Públicas pela Universidade Federal do Ceará, UFC, 2017. Tem experiência na área de educação, com ênfase em programas educacionais e formação de professores. Foi professor substituto da UES de 2013 a 2014. Foi coordenador da área do protagonismo juvenil, do censo escolar, dos conselhos escolares e da educação ambiental na 15ª Coordenadoria Regional de Desenvolvimento da Educação, CRED, de 2011 a 2014. Coordenador das avaliações do SPAES no município de Tauá e Parambu, em 2012. Atualmente é pedagogo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, IFCE, no campus de Boa Viagem. É membro da Comissão do Projeto Político Institucional do IFCE, foi membro da Comissão de Elaboração do Regimento Interno do IFCE, Campus Tauá, e é presidente do Conselho Municipal de Educação do município de Boa Viagem, Ceará. Então, César, é aquele apoio, é aquela expertise no ensino que nós temos, aquele nosso apoio, nosso suporte relacionado às questões didáticas. César, seja muito bem-vindo a este momento. Boa noite, professor Sávio. Agradeço aí a sua apresentação. Boa noite a todos os ouvintes, né, que estão nos acompanhando pelo YouTube. Dizer, Sávio, que esse evento é um evento de sucesso, inclusive já consta, né, no nosso calendário acadêmico e que fique registrado para as próximas turmas. Tá? Quero saudar aqui os nobres colegas, servidores que me antecederam, né? A professora Val, a professora Kelvin, o professor João Paulo, muito boa noite. Quero saudar também as duas colegas que eu tive o prazer de conviver no campus Boa Viagem, na qual nós trabalhamos juntos, né? A professora Daniele e a professora Tatiana, é muito bom revê-las, nem que seja por esse momento virtual. Quero também dar uma boa noite aos nossos alunos, ilustres alunos, né, que aqui hoje vão nos abrilhantar com seus trabalhos elaborados ao longo desse percurso formativo. E algo que me chama a atenção, Sávio, é a gente perceber como esses nossos alunos amadureceram intelectualmente, sabe? Então, claro que tem a colaboração dos nossos docentes, né, dos professores do campus, da própria instituição, né, da estrutura institucional, mas também tem a colaboração e o empenho de cada um de vocês. Então, vocês estão de parabéns, né, nesse momento tão importante, tá bom? Eu quero ser breve nas minhas palavras, dizer, sabe, que o seu evento, ele contribui para que o campus cumpra uma das funções legais na qual foram criados os institutos federais, que é a função de divulgar a ciência, a pesquisa, né, nas comunidades em que o IFCE
está inserido. Então, esse é um evento extremamente importante na qual a comunidade acadêmica em geral vão ter acesso a esses trabalhos, ao resultado desses trabalhos realizados ao longo de 4, 5 anos, né, na qual esses alunos estão cursando o curso de licenciatura em Química. Então, eu quero agradecer novamente o convite para a participação do segundo evento, né, e desejar uma ótima noite e um bom trabalho a todos. César, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado também porque o César está substituindo a Rafa, né, na coordenação da extensão no nosso campus, e o César também é responsável por aprovar projetos como esse. Então, assim, se esse projeto acontece, é porque primeiro ele passa pelas mãos do César, né? César aprova os projetos de extensão também do nosso campus, então é um apoio muito grande que a gente tem recebido, fora o apoio nas questões educacionais, didáticas, a defesa pelo ensino também, as questões relacionadas ao ensino no curso de licenciatura. Então, muito obrigado, César, pela sua presença. Agora, a gente chega aqui em um momento que é o que eu vou colocar elas duas aqui, né, professora Tatiana, professora Daniele. Vou primeiro apresentar o currículo delas, aí depois eu faço o comentário que eu tenho para fazer. E agora, todos vocês que estão acompanhando aí, fiquem de olho nos comentários, porque vocês vão ver aí chuvas de likes nesses comentários, né? Pelas presenças dessas duas professoras, que foram professoras do campus, né? E quando eu falei, eu disse para os alunos, olha, eu vou trazer a velha guarda agora, né? As pessoas que colocaram as pedras fundamentais, né, no campus de Boa Viagem, as pessoas que, a Tati, por exemplo, quando eu cheguei ao campus, a Tati estava lá e foi uma pessoa que me recebeu, só faltou me colocar nos braços, né? Então, assim, imagina você chegar em uma cidade onde você não conhece ninguém, você chegar num ambiente de trabalho em que você não conhece ninguém, você não conhece nada, você nunca viu, nunca, né? E eu sou tão bem recebido pela Tati, que até hoje, assim, eu tenho essa gratidão e essa devoção, que foi uma pessoa, assim, que me abraçou muito quando eu cheguei no campus. E abraçou literalmente, né, Tati? Literalmente, quando a gente se via, sempre era uma festa muito grande. A Tati me recebeu muito bem, sabe? É assim, ó, isso aqui é aqui, a nossa copa é ali. Ah, vamos lanchar junto com a gente. Então, sempre me integrou demais, né? Então, agradeço muito a Tati por essa recepção no campus de Boa Viagem, e a professora Daniele, que infelizmente eu não tive oportunidade, com quem eu não tive oportunidade de trabalhar, né, mas eu ouço dos alunos, assim, sempre falei, vou trazer a Daniele, a pessoa, ah, Daniele, não sei o quê, né, então, muito bom. Então, vou apresentar as duas, a professora doutorana Daniele de Queiroz Melo, possui graduação em bacharelado em Química Industrial pela Universidade Federal do Ceará, 2008, graduação e licenciatura em Química pela Universidade Federal do Ceará, 2007. Mestrado em Química Inorgânica pela Universidade Federal do Ceará, 2011. E doutorado em Química Inorgânica pela Universidade Federal do Ceará, 2017. Atualmente é professora EBTT do Instituto Federal de Educação, IFCE, do Ceará, campus de Aracati. Desenvolve pesquisas nas áreas de ciência dos materiais e no ensino de ciências e de química. A professora doutora Tatiana Santos da Paz é doutora em Educação Brasileira pela Universidade Federal do Ceará. É mestre em Educação e Contemporaneidade pelo PPG Educ Uneb. Graduada em Pedagogia pela Universidade do Estado da Bahia. Atua como professora do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará. É atualmente coordenadora do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas do campus de Baturité. Atua como pesquisadora integrante do Grupo de Pesquisas Linguagens e Educação em Rede, LER, e do Grupo de Pesquisa Comunidades Virtuais, CV. Como pesquisadora e formadora, tem experiência nas áreas de educação e cibercultura, com ênfase nas discussões sobre relações étnico-raciais, ativismo em rede e autoria. Então, professoras, mais uma vez, muito obrigado pela presença de vocês, pelo pronto aceite de vocês, né? A professora Tati
ganhou bebê, né? Então tem uma criança para cuidar, e ela disse, sabe, mas eu dou um jeito aqui, ajeito aqui a menina, né? Como diz a minha tia, eu aninho aqui a bebê e consigo participar. E a professora Daniele, que está, como a gente diz no Ceará, está em ar de ganhar menino, né? Está em ar de ganhar menino. Então, em toda essa situação, e a professora Daniele disse que o bebê está mexendo aí, olha, já está empolgado com a química desde o início. Então, eu quero, nesse primeiro momento, dar a oportunidade para vocês, professora Daniele, depois a professora Tatiana, para fazerem as considerações iniciais de vocês. Então, professora Daniele, e em seguida, a professora Tatiana, fiquem à vontade. Boa noite a todas e todos. Muitas saudades, eu estou vendo vários alunos aqui nos comentários, né? Primeiro, eu queria agradecer esse momento de partilha, de lembrarem do meu nome, né? Para mim é muito gratificante participar desse momento de maturidade do curso de licenciatura em Química, um curso que eu estive no momento de gerir, né? Na verdade, eu cheguei no campus antes do curso de fato começar. Então, para mim é muito gratificante. Eu tive a oportunidade de ser professora do S9 e do S8. Então, por isso que eu digo que é maturidade, porque a primeira turma está no último semestre, né? Então, é muito bom. E é muito bom ver que todos... Estou vendo muitos alunos aqui. Então, boa parte continuou, né? Um curso que é tão conhecido por ter uma alta evasão. Mas, com certeza, isso é um reflexo da gestão, que sempre foi bastante comprometida e entusiasta. Gestão englobando aí desde a coordenação, passando aí pela equipe pedagógica, pelos diretores. Então, isso com certeza faz um diferencial. Parabenizar o Sávio pelo evento. Um evento que começa com uma disciplina, né? Mas que, na verdade, essa ideia de publicizar, eu acho que prepara muito os alunos para desafios inerentes da formação na carreira docente, né? Então, é muito bom que eles estejam, ainda que nesse tempo pandêmico, né, sendo desafiados virtualmente, e que vocês vão ver, depois que passar a primeira apresentação, depois vocês vão ver que, né, nossa, nem devia ter ficado nervoso. É um momento de compartilhamento e também, gente, de rever, né? É muito bom estar revendo e poder ouvir alunos queridos que eu vi entrar lá no curso, lá atrás. E, por fim, é um alento enorme nesse momento de isolamento, poder reencontrar pessoas tão queridas, dividir a tela com o Tati, que é uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme, é um amor de pessoa. E é um momento muito bom, né? De rever. E era basicamente isso. Professora Tati. Boa noite a todos e todas e todes. É uma alegria enorme estar aqui com vocês. Em primeiro lugar, queria agradecer, né, ao professor João Paulo, ao professor Ricardo, ao César, à professora Kelvin, à professora Valdileide e ao professor Sávio, né? Como a Dani falou, é muito bom ser lembrada e, para mim, esse momento é um momento de reencontro, eu não podia deixar de participar e estar com a professora Daniele também, para mim, é uma alegria. Quando eu vi que ela seria a minha parceira da Química, para mim foi muito, muito bom, né, saber que eu ia reencontrá-la, porque, Sávio, como você disse que eu te recebi, a Dani me recebeu, né? Então, acho que é uma cordinha de acolhimento, e a Dani foi essa pessoa que me acolheu quando eu cheguei, e agora eu espero acolhê-la no universo da maternidade também, né? Bem-vinda, Laura, a esse mundo que está tão difícil, mas que você vai trazer muita alegria para a gente. E dizer, né, que também, para mim, é muito bom saber que todos esses estudantes, né, que vão se tornando nossos amigos, nossos colegas, estão nesse momento tão importante da vida acadêmica, que é a construção, né, do TCC, a pesquisa. É muito bom ver as carinhas, eu não estou conseguindo ver pelo YouTube, mas quando aparece aqui as mensagens, eu vejo pessoas muito queridas.
E estamos aqui para contribuir, né, com vocês, com esse momento. Os momentos de banca, de qualificação, são sempre momentos de aprender para todo mundo. Então, vamos nessa, né? Vamos nessa viagem. Estou muito curiosa. Obrigada, Sávio, pela oportunidade. Você é muito, muito gentil, sempre muito querido. Obrigada por lembrar de mim também. Obrigado, Tati. Obrigado, Dani. E aquela história, né, Tati? Gentileza gera gentileza, né? Então, assim, você foi muito recebida, muito bem recebida, e aí depois você compartilha, e aí a gente vai criando esse ambiente incrível e fantástico, né, de troca de conhecimentos. Então, vou baixar vocês duas, vamos dar oportunidade agora para a aluna, para a primeira apresentação, e no final da apresentação da primeira aluna, que é a Marcelina, eu chamo vocês duas de novo para a gente fazer o nosso debate, tá bom? Muito obrigado. Então, a nossa primeira apresentação da nossa aluna Marcelina, ela já está aqui, ó, polvorosa, né? Está em polvorosa, está tudo certo, Marcelina. Nós vamos ter dois blocos nesse nosso primeiro dia de apresentação. Nós vamos ter um bloco que vai tratar sobre aplicativos e ensino de química, um bloco de apresentações com essa temática, e um segundo bloco que vai tratar sobre acessibilidade e ensino de química. Nesse primeiro bloco de aplicativos e ensino de química, nós inauguramos aqui, iniciamos com a Marcelina, e a Marcelina vai falar sobre o trabalho que tem como título Aplicação de Jogos Digitais, uma proposta lúdica no ensino de química geral. Marcelina Rodrigues Machado. Marcelina, você tem até 10 minutos para sua apresentação, vou projetar aqui. Aí você só projeta a sua tela, Marcelina, F5. Clica em F5. Para a gente tentar... Marcelina, tá me escutando? Estou. Pronto, você só projeta a sua tela. Deu certo? Não, ainda não. Lá embaixo, perto do Zoom... do seu lado direito. Pronto, aí você clica aí. Vamos ver aí se vai projetar. Não, para a gente ainda não. Para você já foi, já projetou? Foi, já. Então, faça o seguinte, vá lá em cima, no menu Apresentação de Slides. Apresentação de Slides. Configurar Apresentação de Slides. É o quinto ícone. Aí configurar, aí apresentada por uma janela pessoa. É o segundo item aí que você marca. Pronto, dá um ok. Agora você clica lá embaixo, onde você clicou para projetar. Pronto, agora sim. Tem até 10 minutos. Certo. Boa noite a todos. Eu me chamo Marcelina Rodrigues Machado. Sou licenciada em Química no IFCE Campus Boa Viagem, sob a orientação do professor e doutor Jackson da Silva Santos. Escrevi esse projeto de pesquisa referente à disciplina de TCC1, que tem como título Aplicação de Jogos Digitais, uma proposta lúdica no ensino de Química Geral. O tema do meu trabalho é Ensino de Química, a delimitação do tema, aplicação de jogos digitais no ensino de química. Objetivo geral, analisar a utilização dos jogos digitais para melhora no aprendizado dos alunos, visando a ludicidade, contato com a tecnologia e simulações mais precisas sobre os conteúdos de química geral. Os objetivos específicos são selecionar jogos educativos na área de química geral que possam facilitar, aplicados em sala de aula e ensino remoto. Aplicar os jogos digitais aos conteúdos ministrados em sala de aula, analisar a contribuição do uso do jogo ludoquímico e do software PET quanto ao envolvimento
e a aprendizagem dos alunos na sala de aula. Justificativa. O modelo de ensino tradicionalista ainda é predominante. Isso é ruim, pois essa metodologia não incentiva o aluno a ser um sujeito ativo no processo de aprendizagem. Jogos digitais estão presentes no cotidiano dos alunos. Tornar o momento do ensino de química mais lúdico, aumento do foco e participação dos alunos, mitigar o analfabetismo digital, que é um grande problema que a nossa sociedade ainda enfrenta. A fundamentação teórica tem como teoria de base a teoria socio-interacionista de Vygotsky. Segundo Vygotsky, o desenvolvimento cognitivo acontece através do aprendizado e das interações sociais. Para ocorrer a aprendizagem, a interação social deve acontecer dentro da zona de desenvolvimento proximal, que seria a distância existente entre aquilo que o sujeito já sabe, que é o seu conhecimento real, e aquilo que o sujeito possui potencialidade para o seu, para aprender o que é seu conhecimento potencial. O ambiente em que o aluno vai receber mais estímulos, incentivando o ensino e aprendizagem na escola. O professor é considerado mediador no processo de aprendizagem e deve entender o nível de seus alunos, utilizando ferramentas que estimulem o estudante a ser independente no seu aprendizado, de forma em que uma zona de desenvolvimento, uma nova zona de desenvolvimento proximal seja criada depois de cada conteúdo compreendido. Já na revisão bibliográfica, para não me alongar muito, eu vou citar algumas das ideias de alguns dos artigos que eu usei. De acordo com Moradillo, o jogo permite que os alunos fiquem mais atentos ao conteúdo que numa sala de aula comum. Segundo Nascimento, a interação social na sala de aula é mais importante porque é muito importante porque os alunos participam na construção e reconstrução dos conceitos aprendidos. De acordo com Silva, o ensino de ciência da natureza tem como objetivo compreensão das interações entre ciências, tecnologia, sociedade, desenvolver a capacidade de identificar as suas aplicações no dia a dia como cidadão, baseado em conhecimentos específicos, científicos. Oh, meu Deus. Metodologia. O método de abordagem utilizado é indutivo, método de procedimento, pesquisa-ação, técnica de coleta de dados, observação direta intensiva, tipo de pesquisa. Quanto à natureza, é aplicada. Quanto ao gênero, prática. Quanto às fontes de informações, é terciária, porque utiliza fontes de informações tanto primárias como secundárias. Quanto à abordagem, é qualitativa e quantitativa. Quanto ao objetivo, exploratório e experimental. Delimitação do universo. São alunos de uma escola pública do ensino médio na cidade de Boa Viagem, Ceará. Tipo de amostragem, amostragem aleatória simples. Nas etapas de pesquisa, a revisão bibliográfica, seleção da amostra, levantamento dos jogos digitais, aplicação dos jogos digitais, coleta de dados, análise dos resultados. Eu vou fazer um resumo aqui sobre a
questões e hipóteses, para não perder muito tempo. A questão geral, com o uso dos jogos digitais, pode contribuir no ensino de química? A hipótese foi baseada na fala de Piaget, que diz que ao jogar, além de se divertir, o aluno também desenvolve sua inteligência, então os jogos podem ajudar a manter o foco dos alunos e desenvolver seu intelecto, levando-o a pensar de forma crítica. Quais os jogos digitais são facilmente aplicados na disciplina de Química Geral? A primeira hipótese secundária está de acordo com a teoria de aprendizagem significativa proposta por Ausubel, que diz que quando o professor propõe uma nova situação interessante para suas aulas, o aluno relaciona conhecimentos prévios com suas novas experiências, atribuindo novos significados aos seus conhecimentos. Portanto, o uso de jogos digitais prende a atenção dos alunos, como o jogo Ludoquímico, que é um jogo digital de tabuleiro, quizzes, que são jogos postos, e jogo de plataforma ajuda a atingir esses objetivos. Quais as formas de aplicar jogos digitais em sala de aula? A segunda hipótese secundária está de acordo com Vygotsky, que diz que o ser humano aprende melhor quando interage com os outros. Por isso, uma boa forma de aplicar os jogos digitais é formando equipes de no mínimo 2 participantes para desenvolverem seus conhecimentos interagindo entre si. A terceira, como pode ser avaliada a contribuição dos jogos digitais no ensino de Química Geral? A terceira hipótese secundária é de acordo com Lakatos, que diz que uma boa forma de avaliar a contribuição da aplicação dos jogos digitais na sala de aula é aplicando entrevistas tanto para os professores quanto para os alunos, para entender sua opinião sobre a melhora da sua realidade. E aqui o meu cronograma, que seguirei no próximo semestre. E aqui os meus agradecimentos. Agradeço a Deus, primeiramente, a minha família, ao meu orientador, professor Dr. Jackson da Silva Santos, e ao professor Dr. Sávio Cavalcante. E aqui meu contato. E é isso. Obrigada. Muito bem, Marcelina. Parabéns. Parabéns pelo seu trabalho. Parabéns por cada etapa, né? Tá tudo bem, tudo certo. Deu tudo certo. Você é uma pesquisadora fantástica. Calma que tá tudo bem. Deu tudo certo. E parabéns mais uma vez. Eu preciso... elogiar o trabalho que você fez ao longo da disciplina, né? Você estava ali sempre atenta às minhas revisões, às minhas correções. Então, isso é muito bom. É muito bom que você já vai criando esse espírito, né, arguto de pesquisadora. Vou trazer aqui a professora Tatiana e a professora Daniele para que a gente possa fazer agora o debate, né? Então, é o seguinte... está programado aqui 14 minutos, né, para a gente fazer esse debate. Então, é mais ou menos 7 minutos de fala, né? Vocês podem não usar todos os 7 minutos, então vocês fiquem bem à vontade. A gente tem esse tempinho para a gente debater agora. Então, primeiro a professora Daniele tem esse espaço de 7 minutos, e em seguida a professora Tatiana, tá bom? Marcelina, começo parabenizando pela apresentação. Obrigada. Tanto pela exposição oral, como também pela apresentação que eu recebi em PDF, né? A gente verifica muito esmero, né? Os slides muito bem construídos, naquela sequência, bem didático.
O que eu vou falar aqui, Marcelina, na verdade, são contribuições. O objetivo de uma banca, principalmente de projetos, de TCC1, é tentar fazer com que o trabalho final ele fique na sua melhor versão. Porque muitas vezes, né, principalmente com esse novo desafio que é a orientação remota, que não é fácil, não é fácil para a gente que orienta, não é fácil para vocês que estão sendo orientados, né? Porque a gente tem esse distanciamento. E também fica naquela insegurança sobre o próximo passo, que agora é projeto. Mas você tem que adequar o desenvolvimento da sua pesquisa com a realidade do semestre que vem, que talvez seja remota, híbrida, presencial, enfim, né? Vai depender muito do público-alvo, da quantidade de alunos impactados, enfim, é um desafio. Eu iria começar propondo o quê? Que você incluísse, porque o seu tema tá muito bem construído, mas ele deixa margem para o leitor que serão muitos jogos, né? Ele deixa jogos lúdicos, e a gente tem muitos, né? Se você pegar o App Story ou o Google Story, né? Também não sei. Se você colocar a tabela periódica, vai aparecer um monte. Vários, vai aparecer um molde de jogos. Fazendo um trocadilho. E aí, o que acontece? Eu vi nos objetivos específicos que o seu intuito, você já selecionou os jogos, que é o Ludo Químico, né? E a plataforma interativa FET. Então, eu iria propor que você adequasse, porque aí a gente já espera, desde o tema, que vai ser especificamente esses dois. E que cabe a você, lá na escrita, defender o motivo, né? Se foi pelo maior número de acessos, no caso da plataforma FET, se foi pelo fato de eles serem gratuitos, de não precisar fazer download, porque a gente tem uma situação de a internet não é boa para todo mundo, então o ideal é que sejam plataformas que você não precise ocupar espaço no telefone, porque é uma variável, né, o celular que você acessa, a qualidade da internet, tudo isso. Então, eu iria propor só que você adequasse o seu tema, restringindo bem próximo do que está lá nos objetivos específicos, né? Eu, particularmente, eu adoro a plataforma FET. Eu acho que pena que ela é restrita só para química geral e química quântica, né? Ela poderia ser para todas as sub-áreas, que ajudaria bastante. E também eu vi, Marcelina, que o seu público-alvo vão ser alunos de química geral. E essa é a maior fandade que eu senti do seu trabalho. É na hora que... Mas vai ser para quem? Porque a plataforma FET, ela pode ser utilizada tanto para o ensino médio como para o ensino superior também. Eu mesma já indiquei a plataforma FET, pedi print de simulações. E, aliada a esses prints, né? Fiz questionamento sobre algumas variáveis e deu super certo. E aí, o que é que eu... esse público-alvo, esse é o único questionamento que eu tenho para você a respeito de química geral. Se você pensou se vai ser química geral no sentido de ser primeiro ano do ensino médio ou se vai ser aplicado à turma, né? A nova turma que vai entrar do S1. Você já pensou nisso com o seu orientador ou ainda não pensaram no público-alvo? Escolheram só mesmo os jogos? Seu microfone está desligado, Marcelina. Pronto. Não, desligou. Ensino médio. Ah, vai ser do ensino médio? Sim. Pronto. Primeiro ano. Seu primeiro ano, né? Ah, então tá ótimo. Eu acredito que deva estar no escopo do seu trabalho, mas no PDF, na apresentação, eu fiquei na dúvida. Por isso que eu perguntei. Uhum. Mas então é isso. Eu parabenizo pela escolha do tema. Né? Vocês, como futuros professores, como licenciandos, é muito importante que escolham temas na área do ensino de química, que são temas que a gente deve contribuir e pode contribuir, né? E é só isso. Obrigada. Obrigado, professora Dani. Vou chamar a professora Tati. Professora Tati, você tem até 7 minutos.
Tá bom. Primeira coisa que eu quero dizer à Marcelina é que ela precisa acreditar nesse potencial que ela tem. Porque, Marcelina, quanto mais você acreditar no seu potencial, mais essa, o seu trabalho ele vai ficar visível, o potencial do seu trabalho. E você fez um trabalho extremamente rico. Pouquíssimas pessoas conseguem delimitar tão bem o objeto, justificar tão bem as perguntas de pesquisa. Isso é muito raro. E você conseguiu fazer isso justificando teoricamente, inclusive, suas perguntas de pesquisa. Então, se orgulhe do seu trabalho. E quando você for dar os próximos passos desse trabalho, dê com muita segurança. Respire fundo, vá com medo, porque o medo não deixa de estar presente, mas saiba que realmente você tem um trabalho muito, muito bonito. Então, também queria parabenizar o seu orientador, porque eu sei que isso é fruto também de conversas, de orientações, né? E o professor Sávio, porque está muito bem delimitado mesmo, muito bem desenhado. Então, fica aqui o meu parabéns. Eu vou concordar com o Dani e vou acrescentar algo a respeito da escolha. Nos seus objetivos específicos, eu acho que é ali que você deve concentrar com eles, né, depois com seu orientador, esse olhar para só ajustar os objetivos específicos. Que seria o quê, Marcelina? Além disso que a Dani falou, né, que você primeiro disse que vai selecionar, mas no último objetivo você disse que já selecionou, né, que são dois. Então, seria interessante você escolher ou dizer que são os dois, mas a respeito da escolha, né? Caso você tenha que fazer uma escolha no futuro, que você observe, se você escolher o software FETCH, que fala? Não conheço. Sim, esse FETCH. Software. Você pense se ele é um jogo, porque às vezes o software, ele não é jogo, ele é só um software. E aí, se ele não for, você coloca no título um software. Porque não perde a qualidade do seu trabalho, não diminui. Mas se ele não for jogo digital, você muda o título, certo? Sim. E sobre a questão da escolha, né, que a Dani também falou, sobre por que escolher e justificar, né, essa escolha. Acho que é importante também, principalmente se você pensar nesse momento pandêmico, em como é que isso vai se constituir, né? Eu acho que é uma conversa que você vai ter que ter com o orientador, porque tudo ficou muito... A realidade, o contexto está totalmente diferente. E eu sugiro que você inclua nessa justificativa essa escolha por um jogo que é de perguntas e respostas. Uhum. Por quê? Eu não sei se é o FET ou é o Ludo que é de perguntas e respostas. Qual dos dois? É o Ludo Químico. O Ludo, né? Pronto. Por quê? Você traz um autor que é muito importante, que é o Vygotsky, que fala de interação. E aí, inicialmente, quando a gente pensa num jogo de perguntas e respostas, ele é pobre em interação. Mas aí você diz, não, eu vou usar um jogo que não exige tanta interação, mas eu vou colocar dois participantes. Isso, eu achei isso fantástico no seu projeto. É bom que você destaque isso. Porque eu vou finalizar minha fala aqui, né? A gente, quando pensa em tecnologia, a gente pensa, vai ter interação. E a gente acha que não necessariamente. Às vezes a gente pega um livro, que é uma tecnologia, e a gente consegue produzir interação. Então, eu acho que é importante você destacar isso. Olha, eu vou usar um jogo de perguntas e respostas, porque ele é mais leve. Nesse momento de pandemia, os estudantes estão sem acesso à internet. Mas, considerando que a minha concepção de aprendizagem é, né, do Vygotsky, que ele trabalha com interação,
eu quero trabalhar com os estudantes em dupla, né? Eu estou dizendo para você que é só para você destacar isso, porque isso é algo muito interessante no seu projeto. Não é nada que não esteja lá, mas é algo que você pode destacar e que vai valorizar o seu trabalho, tá bom? Então, parabéns. Sim. Desejo a você uma pesquisa muito bonita. Depois quero ver os resultados. E sugiro, por fim, Marcelina, eu esqueci de sugerir as pesquisas do grupo de pesquisa comunidades virtuais. Eles pesquisam jogos digitais. Depois eu vou mandar para o Sávio o nome da coordenadora do grupo para que você possa ter acesso também a esses trabalhos que discutem jogos digitais e aprendizagem também, tá bom? Obrigada. Parabéns. Muito bom. Obrigado, professora Dani, professora Tati. Marcelino, você tem algo a dizer, algum comentário a fazer sobre as falas das professoras? Não, só falar... Eu quero só agradecer a elas e... Sinto saudades. Ai, eu amo a Daniele, sinto muitas... Assim, ela me incentivou muito, que eu pensei em desistir no início. E a Tatiana também, sempre incentivando, né? Obrigada, professoras. É isso. É isso aí. Você arrasou, né, Marcelina? Você deu show, muitos comentários aqui, ó. Parabéns, você foi incrível, né? E em relação aos comentários das professoras, professora Daniela, realmente... Isso foi uma coisa que eu conversei muito com eles, essa questão de especificar os jogos, né? Porque senão ia ficar muito amplo, porque é um mundo, né? Tatiana aí que estuda essa parte das tecnologias e tal, é um mundo, né? Se a gente não delimitar, se a gente não especificar, então, a gente conversou muito sobre isso, até que ela chegou, né, nesses dois jogos. Então, assim, eu não sei se ela colocou na justificativa do projeto, viu, Marcelino? Se não tiver colocado, você coloca, mas eu acho que sim, eu não me lembro se a gente conversou sobre isso, mas aí você coloca na sua justificativa. Por que que você escolheu esses dois jogos, que eu acho que já deve tá lá, né? Mas aí, na justificativa. Na justificativa. Por que que você escolheu, né? E também você pode até colocar na metodologia, né? Você pode reforçar na metodologia também por que da escolha desses dois jogos. E a professora Tatiana também frisou o seguinte, que você coloca nos objetivos específicos, né? Selecionar, aplicar e depois analisar. Porque quando eles estavam construindo os objetivos, Tati, eu pedi que eles considerassem... Eu acho que eu mudei hoje. Ah, mudou hoje, né? Eu pedi que eles considerassem também a fase da pesquisa bibliográfica que todo trabalho tem, né? Aquela fase exploratória. Então, é como se fosse assim, eles começam buscando na literatura quais são os jogos, então começam selecionando, aí em um segundo momento eles aplicam aqueles jogos, né? Eles dão um jeito... Nesse período remoto não dá para aplicar na sala de aula, mas aí a gente pode ver e pensar em alternativa de como aplicar isso, seja em uma turma virtual, alguma coisa assim, e depois analisar esses jogos. Então, acho que foi só... Essa questão aí, né, que tá, acho que talvez tenha ficado alguma dúvida, né, Tati? É. Uhum. Sabe, eu sugiro só que, então, no último objetivo, só tire o nome dos jogos. E aí deixa para dentro da pesquisa ela dizer qual jogo ela selecionou. Só isso. Exatamente. Ou então ela colocar no segundo objetivo, né, Tati? Porque... ela vai para o segundo e no terceiro ela já mostra os jogos e fica realmente muito, né? Então, viu, Marcelina? Então, atenção nesse detalhe. Obrigada, nas considerações da professora Tati. Então é isso. Então, muito obrigado, Marcelina. Parabéns, você arrasou. Foi show, né? E agora eu vou chamar, vou baixar aqui as professoras, e eu vou chamar o Lucas. O Lucas já se prepara aqui, deixa eu... achar aqui a Marcelina. Pronto. Lucas Silva, certo? Deixa eu ver aqui. Pronto. O Lucas Fonseca da Silva vai falar sobre a utilização do aplicativo Tabela Periódica no ensino de Química como alternativa pedagógica. Eu vou projetar aqui teus slides, Lucas.
E a partir de quando eu projetar, pronto, a partir de agora você tem até 10 minutos para sua apresentação. Tá. Vou voltar um slide aqui. Boa noite a todos. Boa noite também à professora Daniela, à professora Tatiana. O meu tema do meu projeto é a utilização do aplicativo Tabela Periódica no ensino de Química como uma alternativa pedagógica. Como eu falei, o meu projeto é a utilização do aplicativo Tabela Periódica no ensino de Química como uma alternativa pedagógica. O meu nome é Lucas Fonseca da Silva, o professor orientador desse semestre é o professor Sávio Cavalcante, o professor Sávio Andrade de Souza Cavalcante. Pode passar o próximo. Meus objetivos, primeiro, o tema que é ensino de química, a minha delimitação do meu tema é o uso do aplicativo Tabela Periódica como possibilidade no ensino de química. O meu objetivo geral é analisar a eficácia do aplicativo no ensino de química. E os meus objetivos específicos, em primeiro, eu quero comparar os aplicativos observando as suas finalidades. Se o aplicativo, em primeira mão, ele vai atender mais para um conteúdo de química orgânica ou química inorgânica, uma dessas pode ser um exemplo de finalidades, né? Se tem mais conteúdos como... vamos dizer, propriedades periódicas ou alguma coisa do tipo. E, em segundo plano, eu vou investigar quais aplicativos da tabela periódica apresentam melhores resultados no ensino de química. Então, quando eu fizer essa observação das finalidades, eu vou ranquear os aplicativos que eu tenho e vou poder observar e juntar com as finalidades qual aplicativo apresenta melhores resultados. E, por último, identificar as reações dos alunos ao utilizarem o aplicativo no ensino de química. Minha justificativa, eu vou ser bem breve nela, mas, inicialmente, eu falo um pouco sobre a importância de se utilizar a tecnologia nos dias atuais, como uma forma de ensino um ensino lúdico para os alunos, para que eles se interessem mais sobre o assunto. Falo também que essa geração de agora, elas sentem mais atração para aplicativos, jogos, do que o ensino tradicional, às vezes o papel, o livro, aquela coisa de estudar até individualmente e não uma coisa assim coletivamente. Falo também, na minha justificativa, que eu creio que é o primordial, criar um senso crítico também nos alunos, fazendo com que eles entendam que não tem somente esse ensino tradicional, que é nos posto para a gente seguir. E sim, tem outras formas, utilizando o aplicativo. Aplicativos. Pode. Na minha fundamentação teórica, a minha teoria de base é a teoria socio-interacionista de Vygotsky, que essa teoria visa, em primeira mão, a interação entre os indivíduos, a grosso modo,
que com as experiências que você troca com os indivíduos, você adquire um certo conhecimento. É, em seguida, eu vou fazer uma explicação sobre a ZDP, que é a Zona de Desenvolvimento Proximal, que está localizada entre a Zona de Desenvolvimento Real e a Zona de Desenvolvimento Potencial. E essa Zona de Desenvolvimento Real é aquela que os alunos já têm conhecimentos prévios do assunto, porém não precisam de auxílio para resolver alguma questão. E a Zona de Desenvolvimento Potencial é aquela que, por mediação do professor, o aluno conseguirá alcançar os seus objetivos e até um potencial a mais no seu conhecimento. Logo em seguida, eu faço a relação entre teoria interacionista e uso de aplicativos, como isso pode ocorrer, tipo, se já passa de duas ou três pessoas utilizando esse aplicativo, quais as opiniões delas, se concordam ou não. E em seguida, eu fiz a minha referência, vamos dizer, bibliográfica. Eu escolhi alguns artigos, selecionei alguns artigos que eu achei interessantes, que foram a tabela periódica, um super trunfo para os alunos de ensino fundamental e médio. Esse artigo me fez entender qual o potencial de cada, como eu posso falar, potencial tipo da tabela periódica. E esse outro artigo, a análise de aplicativos educacionais sobre a tabela periódica. Esse me fez analisar e ter até uma certa base sobre o assunto que tenta relacionar com o meu tema. Próximo. A minha metodologia, o método de abordagem da minha pesquisa é indutivo, porque visa primeiramente uma observação e somente a partir dessa observação eu vou conseguir desenvolver alguma teoria e buscar premissas que sejam verdadeiras ou falsas no final da minha pesquisa. O método de procedimento da minha pesquisa é um estudo de caso, porque é uma temática ampla, porém um assunto específico. Tipos de pesquisa. Quanto à natureza, é uma pesquisa básica, porque ela vai servir para aumentar o conhecimento científico. Quanto ao gênero, a minha pesquisa é teórica e empírica. Teórica porque vai observar algumas teorias, e empírica porque eu vou observar as relações e as reações dos alunos, vamos dizer assim, e do dia a dia dos alunos, e assim eu vou conseguir chegar a um resultado. Fonte de informação, a pesquisa, eu coloquei primária e terciária, porque primária eu vou partir de dados pesquisado, vamos dizer, por mim mesmo, e secundárias já existentes, pesquisas já existentes, para eu poder me basear e estruturar o meu trabalho. A abordagem da minha pesquisa é qualitativa, porque eu não vou envolver dados, não vou expressar em gráficos a minha pesquisa. Minha pesquisa vai ser não probabilística. E quanto ao objetivo, será exploratório, porque fortalecerá alguns tópicos do meu trabalho. Próximo. A delimitação da minha pesquisa, delimitação do universo. A pesquisa será realizada possivelmente na escola de ensino médio do município de Boa Viagem, em turmas de primeiro ano ou segundo ano. E já quando eu falo de tipos de abordagem, como eu falei anteriormente, a minha pesquisa vai ser não probabilística por meio de uma amostragem por
acessibilidade ou tipicidade. Essa acessibilidade são os elementos que são fácil de eu acessar. Por exemplo, alguns artigos, algumas informações que tem na rede. A tipicidade vai ser uma escolha minha sobre um determinado tema, sempre visando o público-alvo. A etapa da minha pesquisa vai ser o levantamento das finalidades dos apps. Depois eu vou fazer uma análise dos resultados e uma investigação das reações dos alunos. Próximo. Bem, a minha questão geral é como a utilização da tabela periódica pode ajudar no processo de ensino de química. É importante ressaltar que, muitas vezes, os estudantes utilizam aplicativos de diversas formas, porém não com finalidades no ensino. Muitas vezes não por falta de conhecimento dos alunos, mas sim uma falta de, eu diria, de não compreender, eu diria dos professores não compreender a importância de se utilizar um aplicativo. Próximo. Bem, resumindo a minha questão, a primeira questão, como eu falei anteriormente, a questão das finalidades, vou observar se essas finalidades voltam mais para um lado de química orgânica, química inorgânica, discutindo também a questão das mudanças práticas de ensino, e sempre com o intuito de, nesse processo, fazer com que seja proveitoso e prazeroso. Quais os aplicativos, a minha segunda questão quais os aplicativos apresentam melhores resultados no ensino de química? Os aplicativos, como eu falei, vou fazer, observando minhas finalidades, vou fazer um levantamento dos meus resultados, e assim eu vou conseguir chegar a um consenso. Próximo. E nessa terceira aí, eu vou fazer as reações dos alunos a utilizar os aplicativos e entender um pouquinho sobre esse processo também de ensino. Esse será o meu cronograma. Primeiro eu vou fazer tem um problema aqui. Primeiro eu vou fazer a questão de uma revisão bibliográfica dos artigos que eu já tenho. Segundo, vou fazer o levantamento de alguns artigos novos. Vou fazer a análise dos aplicativos, uma proposta de ação e a escrita do texto e a entrega do texto final. Isso tudo é dividido nos meses de julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Próximo. As minhas referências, eu peguei alguns, principalmente do Google Acadêmico e Cielo, e alguns artigos, algumas coisas que eu achei interessante, eu coloquei aí como referência. É isso. Muito bem, Lucas, obrigado, parabéns pela sua apresentação. Vou chamar aqui as nossas professoras. E agora eu vou inverter a ordem, certo? Agora a professora Tatiana começa com as suas considerações, tem até 7 minutos, e em seguida a professora Daniela. Lucas, parabéns, meu filho, meu querido. Obrigado. Pelo trabalho, muito bem escrito. Também, mais uma vez, eu quero dizer, né, que a metodologia foi muito bem escrita, muito bem detalhada, fundamentada. Isso é algo muito difícil, não é fácil escrever uma metodologia bem fundamentada. E vocês estão mostrando que se dedicaram a isso, né? Então, eu vejo aí um trabalho de orientação muito bem feito.
e também um esforço de vocês muito grande pelo primor, né, metodológico. E aí eu tenho só duas observações a fazer, Lucas, que você não precisa me responder, tá? Não fique nervoso, porque você não precisa me responder agora, mas é algo para você pensar, certo? Sobre os seus objetivos também, e que geram as etapas da pesquisa. O segundo objetivo, você fala que você vai tentar selecionar, avaliar os aplicativos, buscando aqueles que têm melhores resultados, né? A partir do enfoque em química orgânica e química inorgânica. Quando você for fazer isso, é importante você dizer o que você está chamando de melhores resultados, certo? Porque não dá para entender qual é o critério que você está utilizando para chamar de melhor resultado, porque nessa primeira etapa, pelo que eu entendi, você não vai avaliar o uso desse aplicativo, né? Você vai primeiro fazer uma seleção a partir da sua própria interação. Então, eu acho que isso é importante você depois pensar direitinho como que você vai definir o que você está chamando de melhores resultados. E depois, o outro objetivo é identificar as reações dos alunos ao utilizarem o aplicativo no ensino de química. Que aí entra um pouco a nossa discussão na área da educação mesmo. E também na área de educação e tecnologia. A gente tem um desafio muito grande, Lucas. Eu fiz isso também na minha graduação, na época de iniciação científica, né? Eu fazia a mesma coisa que vocês estão fazendo. Eu pegava jogos digitais, aplicava nas escolas e ia, de certa forma, muitas aspas, responder se aquele jogo contribui ou não para a aprendizagem. Na época era de história. Só que a gente tem uma dificuldade, assim, de dizer, olha, contribuiu, não contribuiu. E aí é que você fala de reações dos alunos. Ou seja, reação na minha cabeça é tipo assim, o aluno jogou. A reação é algo muito mecânico, né? Dentro da área da educação, eu diria, e aí é uma coisa mais de linguagem, né? Identificar quais os sentidos que eles atribuíram àquela experiência, né? Ou as aprendizagens que eles tiveram. E aí, cabe você pensar também com, né, um pouco, depois que esfriar a cabeça sobre dessa apresentação, pensar assim, como é que eu vou investigar se ele aprender? Porque isso é muito, não é simples. Eu vou entrevistar ele, eu vou fazer, por exemplo, uma entrevista antes e depois, para eu entender o que mudou, sabe? Então, pense um pouco nisso depois, porque eu acho que vai te ajudar na hora de fazer a pesquisa, tá bom? Parabéns, fique tranquilo, tá okay. Tô vendo que você tá nervoso ainda, tá tudo bem, tudo ótimo, sua pesquisa é muito importante, inclusive, né, pra área, mas eu sugiro só que você pense nessas duas questões, como você vai definir resultado do aplicativo e como você vai perceber essa questão da aprendizagem, né, como ele aprendeu sobre a tabela, né, periódica, e o que, né, o que você quer que ele, espera que ele aprenda. Foi muito gratificante ouvir Marcelina e Lucas falando, porque são pessoas que originalmente são bem tímidas em sala e falaram tão bem, né? Então, vou deixar registrada essa evolução, né, em se expressar na oratória. O quão é importante isso. E o curso de licenciatura propicia, né? Porque eu sou prova viva, eu também era assim, bem calada. Lucas, parabéns pela apresentação. Pelo trabalho, né, e aí externando também para o seu orientador, professor Sávio. E aí, eu vou só pontuar algumas coisas. Com relação aos objetivos, eu concordo com o que a Tati falou. E eu sugiro trocar o terceiro objetivo específico por identificar a aceitação dos alunos. Porque reação, você pode... É dúbio, né? Você vai registrar quem praticamente utilizou. Então, pode não ter gostado, pode ter gostado. E outra coisa que me gerou dúvida também, tabela periódica é um assunto de extrema relevância na química.
E aí, Lucas, você disse que vai investigar os aplicativos, porque nós temos vários, com essa temática de tabela periódica, né? Inclusive, isso está corroborando lá com o seu cronograma, que você disse que vai escolher o aplicativo, né? Ainda não, a priori foi o que eu entendi, a priori você não escolheu. E aí, nesse sentido, eu iria propor o quê? Quando você escolher, já que eles são homônimos, se eu colocar a tabela periódica no app, vai aparecer vários. Você tem que tirar o print do aplicativo que você vai utilizar e você tem que referenciar, porque eles são mutáveis. Por exemplo, o aplicativo que você vai estudar hoje, pode ser que ele não esteja mais disponível daqui a um ano. Pode ser que ele tenha saído do ar. Eu passei por essa experiência há pouco tempo. Eu tentei repetir a utilização de um aplicativo que foi desenvolvido pela UFC e, de repente, não estava mais disponível, né? Enfim, por questão de logística, né? De financiamento, N variáveis. Então, você tem que referenciar para que as pessoas pensem, não, ah, então foi esse aplicativo e foi nesse ano. Então... Sim. É um estudo de caso, é voltado à aceitação desse aplicativo para essa turma. E também, só complementando o que a Tati falou, que você, a sua escolha vai ser baseada naquele que apresente os melhores resultados no que diz respeito ao processo de ensino-aprendizagem, né? Eu acho que é complicado você falar isso. Eu acho que existem caminhos que são mais fáceis. Por exemplo, nesses aplicativos, a gente tem um número de... pessoas, né, de que realizar download. Então, você vai escolher o mais popular, você vai escolher aquele que foi mais bem avaliado, porque existem avaliações, né, ou então você vai tomar como base algumas pesquisas que já tiveram um objetivo semelhante ao seu e elegeram, né, elegeram um como melhor, né. Então, eu sugiro isso. Ou então, você pode dizer, ah, vou escolher um mais novo, porque toda hora surge algo novo, né? Não é porque algo não foi muito visualizado, muito baixado, que ele não tem validade, né? Na verdade, ele até poderia, só que ele é mais novo. E aí, acaba que não tem tanta visibilidade. Então, é só esse questionamento mesmo. Mais uma vez, parabéns. Lucas, quer falar alguma coisa? Não, eu quero só agradecer as contribuições das professoras. É importante nesse período que a gente está, principalmente nessa pandemia, essas orientações aí das professoras enriquecem muito o trabalho da gente. Por ser o primeiro, né, também, a gente vai estruturando direitinho. Agradecer também a todos os meus colegas de turma aí, e vão apresentar aí, boa sorte para eles. Só isso mesmo. Muito bom, Lucas, e muito pertinentes as falas da professora Tati, da professora Daniele, e eu acho que você até lembra que a gente conversou isso na aula, eu não lembro se foi no trabalho do Lucas, mas eu lembro que teve um trabalho que eu até perguntei assim, o que é um melhor resultado, né? E foi muito bom quando a Tati tocou nesse ponto. Porque senão vira o quê? Vira aquela coisa de obra de arte, né? Aí já não é mais ciência. Você fica assim, ah, mas é bonito, isso aqui é tão bonito, é igual ao português, né? O pessoal diz assim, nós vai é feio, né? Nós vamos é bonito. Aí, mas a gente avalia língua por meios estéticos, né? Se é bonito, a gente tem que avaliar por meios científicos. E foi muito bom a Tati ter tocado nesse ponto, porque aí a gente relembra aquela coisa que eu falei para vocês, né? Nos objetivos, que vocês sempre colocassem assim, avaliar com base em, né? E aí colocar lá os critérios, porque senão fica muito subjetivo. Quando você amarra os critérios, aí você pode avaliar com base o quê? O grau de aprendizagem dos alunos, né? Você pode avaliar com base no papel do professor, no papel dos discentes, alguma coisa assim. Na própria interface do aplicativo, né? Então, sempre é bom eleger essas categorias e veja que isso foi falado pelas duas professoras. Então, dá uma olhadinha nisso, né? Quais são os critérios? Como é que você vai avaliar? A questão da reação dos alunos também, né? Como você avalia isso? Como você vai verificar isso? Então, tudo isso aí você leva em consideração, porque é como a Bíblia diz, né?
pela boca de duas testemunhas, toda palavra é confirmada, né? Então, se as duas professoras, se as duas professoras falaram, então, com certeza, isso é algo importante a ser levado em consideração para o seu trabalho crescer. Tá bom, Lucas? Obrigado. Viu? Tá bom, então, parabéns. Boa noite a todos. Boa noite. Vou chamar aqui a nossa terceira pesquisadora da noite. Vou tirar aqui o Lucas. Essa nossa pesquisadora, vocês vão ver que ela é super eloquente, super falante. Foi muito elogiada lá no quando viu, Tati e Dani, quando eles estavam apresentando, que eles também apresentaram nas aulas, né? Eles foram apresentando passo por passo. Era uma aula só para apresentar o objetivo, uma aula só para justificativa. E a Jaiana sempre era muito elogiada, né? Pelo pessoal, olha a Jaiana, não sei o quê. Então, a Jaiana fazendo escola aqui. Jaiana, você tem até 10 minutos para a sua apresentação. Fique à vontade. Ok. Então, vocês estão me escutando direitinho? Sim, professor? Sim, tudo certo. Pronto. Então, boa noite a todos e a todas. Assim como o professor falou, eu me chamo Jaiana. Sou licenciada no curso de Química no IFCE Campus Boa Viagem. E vou apresentar para vocês hoje o meu trabalho de pesquisa, que tem como título o ensino de Química com o uso da ferramenta digital simulador PET nas turmas do nono ano do ensino fundamental, anos finais, no município de Boa Viagem, Ceará. Meu orientador, professor Sávio, Sávio André de Souza Cavalcante. Meu tema é o ensino de Química. A delimitação do meu tema é o uso do software PET como ferramenta didática no ensino de Química do Fundamental Anos Finais. E o objetivo geral da minha pesquisa é analisar de que maneira as simulações do PET podem auxiliar nos processos de ensino e aprendizagem de Química. Os objetivos específicos, primeiro, é identificar as simulações de Química do site PET e as suas possíveis aplicações para o ensino fundamental anos finais, depois investigar como o uso do simulador PET, ele pode auxiliar na compreensão dos fenômenos químicos, e por último, avaliar de que maneira o simulador PET, ele pode impactar no ensino de Química. Impactar de que forma? Impactar na questão de contribuição na construção do conhecimento da disciplina. A minha justificativa é, com o avanço tecnológico nas últimas décadas, de maneira acelerada, as tecnologias, elas passaram a ocupar cada vez mais espaço na vida do ser humano. E as tecnologias, elas se fazem presente em todos os campos do comportamento das pessoas e também no conhecimento social. Então, é muito importante que os professores, eles busquem metodologias, novas metodologias, para estar despertando o interesse dos alunos. E uma das possibilidades é a utilização do simulador PET como ferramenta tecnológica para auxiliar na compreensão dos fenômenos químicos, que é uma alternativa para inovar o ensino de Química, porque promove aí um conjunto de simulações do modo como a disciplina pode ser ensinado e como grande parte dos alunos tem afinidade por atividades que envolvam os recursos tecnológicos, essa ferramenta, ela pode proporcionar um dinamismo nas aulas de Química, tornando essas aulas mais reais. E as vantagens que justificam a escolha desse software, o simulador PET, para ser utilizado no meu trabalho, é porque é de fácil acessibilidade, ele pode ser encontrado na web, ou pode ser baixado também no App Store. Outra vantagem é porque é gratuito. E, por último, porque tem várias simulações na disciplina de Química. A minha fundamentação teórica, as teorias de base. O meu projeto ele é orientado pela teoria da aprendizagem significativa, proposta por David Auswell, em 1963, na obra Psicologia da Aprendizagem Verbal Significativa, que fala que quando alguém atribui significado a um conhecimento, a partir da interação com seus conhecimentos prévios, estabelece a aprendizagem significativa. A revisão bibliográfica do meu trabalho, eu destaco dois pontos.
O primeiro ponto é o uso do software no ensino de química como metodologia facilitadora do processo de ensino-aprendizagem. Então, algum dos autores que eu escolhi para o meu trabalho, eles ressaltam que as simulações no ensino de química, elas admitem que as aulas fiquem mais dinâmicas, interativas, animadas e permitem mais aí a participação dos alunos no decorrer da aula. O segundo ponto que eu destaquei na minha revisão bibliográfica foi o uso da tecnologia a favor da aprendizagem, né? Que, como eu falei lá no início, ela já tomou grande espaço aí na vida do ser humano e essas tecnologias, né, de informação e comunicação, elas proporcionam novos espaços na construção do conhecimento, gerando aí inúmeras transformações na sociedade. A metodologia do meu trabalho, ela baseia-se nos estudos sobre metodologia de Paiva, Gil, e Lacatos e Marconi. A natureza da minha pesquisa é uma pesquisa aplicada, o gênero da pesquisa é uma pesquisa prática, as fontes de informação terciária, a abordagem qualitativa, o objetivo é descritivo, a população e a amostra são 30 alunos do nono ano do ensino fundamental, anos finais, e agora eu vou mostrar para vocês um pouco da minha questão geral e da minha hipótese básica, né? Que a questão central da minha pesquisa, ela destaca o seguinte ponto, né? Destacou o seguinte ponto. Como o uso do simulador PET, ele pode contribuir no processo de ensino e aprendizagem na disciplina de Química. E como hipótese básica desse estudo, né? Devido ao ensino de Química, ele apresentar desafios únicos, nos quais os alunos, durante esse processo de aprendizagem, eles consideram como um sistema invisível, então, como as moléculas, suas interações, as simulações, elas podem ser consideradas como ferramentas que auxiliem na compreensão de fenômenos químicos e suas aplicações. Então, alguns pesquisadores enfatizam a importância do uso de diferentes modos representativos diante das dificuldades dos alunos, sobretudo para que os alunos eles consigam relacionar as três dimensões do conhecimento químico, né? Que é a dimensão macroscópica, a submicroscópica e a dimensão simbólica. Como questões específicas, a minha primeira questão específica é quais as possíveis aplicações em química do simulador PET. Depois, de que modo a ferramenta digital simulador PET pode facilitar a compreensão de fenômenos químicos e quais os pontos negativos e positivos na aplicação do simulador PET no ensino fundamental em relação ao ensino de química. A primeira hipótese secundária, né, que é respondendo lá a minha primeira questão, é que o simulador PET, ele é um projeto da Universidade do Colorado e ele tem o objetivo de promover um conjunto de simulações que possam contribuir e ajudar no modo como as ciências são ensinadas. Então, todas essas simulações que são disponibilizadas pelo site, elas permitem que o usuário constitua conexões entre fenômenos que são reais nas ciências através de formulação de seus próprios questionamentos. A segunda hipótese secundária, ela está relacionada com os modos representativos, né, do simulador PET, que pode melhorar, possibilitar uma melhor compreensão de um fenômeno químico, relacionando aí as dimensões, né, que é a macroscópica, que ela vai estar relacionada com o visível, o modo submicroscópico, que vai estar baseado na teoria da matéria particulada, que é usado para explicar o fenômeno macroscópico em termos de movimento eletrônico, interações atômicas e moleculares. E, por último, o modo simbólico, né, que pode ser apresentado através de equações químicas, gráficos, mecanismos de reações. E todas essas simulações, elas complementam as explicações que são utilizadas
pelos químicos ou mesmo pelos professores em diferentes contextos, desde a pesquisa científica até o ensino na educação básica. E por último, né, foi identificado que todas essas simulações, elas apresentam um guia do professor em PDF, que é criado pela própria equipe do PET, o qual poderá auxiliar o professor a estruturar suas aulas com o uso do recurso, apesar desse guia ser em inglês, que pode dificultar a leitura para muitos professores da educação básica, mas mesmo assim ainda tem espaço para que eles possam divulgar as ideias que tiveram no uso das simulações, né, podendo ser disponibilizada online. E as etapas da minha pesquisa, primeiro foi o levantamento de artigos, teses, dissertações e livros relacionados com a temática do uso do simulador PET. A segunda etapa será a apresentação do trabalho aos alunos e a professores através de uma conversa motivacional. A terceira etapa será realizada uma avaliação diagnóstica dos conhecimentos prévios que os alunos têm a respeito da disciplina de química, que vai servir para detectar as dificuldades dos alunos na disciplina. Na quarta etapa, será a aplicação das simulações do conteúdo de química geral, que desapareceu aqui, eu não sei porquê. Na quinta, os alunos aprenderão a utilizar o simulador virtual PET, com a utilização dos computadores no laboratório de informática. Vale ressaltar que, diante dessas etapas, o meu trabalho ele pode ser aplicado no ensino remoto, por conta, como eu falei lá no início, esse simulador, né, esse software, ele pode ser baixado no App Store, pode ser acessado na web também. Então, se continuar o ensino remoto, meu trabalho também pode ser aplicado diante desse modelo. E a sexta e última etapa vai se destinar à avaliação final, né? Que é de que forma esse simulador, esse software, ele contribuiu para a construção do conhecimento dos alunos. Aqui o meu cronograma, minhas referências e os meus agradecimentos. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, que apesar de todas as dificuldades, eu estou aqui apresentando o meu trabalho. Agradecer ao nosso orientador, professor Sávio Cavalcante, a professora Valdileide, agradecer a Tati, que eu sinto muita saudade, a minha supervisora, eu não lembro, coordenadora do PIBID, que eu amo muito, a Dani, também, que sinto muita falta, foi a nossa primeira professora de Química. Então, eu só tenho a agradecer, e a todos que escutaram a minha apresentação, muito obrigada. E aqui fica o meu contato. É incrível que a Jayana é aquela pessoa que você olha para ela e você vem logo aquela frase na sua mente, né? Se estive nervosa, não sei quando. Eu estou nervosa. Pois não parece, de forma alguma, né? Então, apresentação incrível, fantástica, belíssima, repercutindo tudo que ela já vem fazendo na sala de aula, né? E tem um comentário aqui muito bom da Uelma, que colocou assim, ó, para vocês verem os desafios, né? Essa mulher é demais. No começo da faculdade, eu contabilizava três meninos, professora, curso de química, fazia uma pós, morava longe, só tirava nota boa. Parabéns, né? Parabéns, Jayana, muitos comentários aqui, né? Parabéns, pessoal. O Edivaldo está dizendo que tem que passar uma tarde com você, né? Antes de fazer a apresentação dele. Então, é isso. Muito bem. Então, agora eu quero ouvir as nossas professoras e os comentários que elas têm. Então, professora Daniele, você tem até 7 minutos para os seus comentários. Jayana tem que dar um curso FIC de oratória, né? Se ela estava nervosa, porém plena, né? Muito plena. Parabéns, Jayana. Sua apresentação foi maravilhosa, né? Assim como os demais, está muito organizado, né? O que eu recebi, o trabalho que eu recebi. Você limitou o público-alvo. Só que lá nos objetivos específicos, a gente sempre bate nesse, né?
lá nos objetivos específicos, primeiro eu gostaria de saudar, porque você está, tem um objetivo, né, de apresentar a plataforma FET para um público mais jovem, né? Então isso é muito bom, principalmente nos dias de hoje. É, nós precisamos de jovens curiosos, né, e que gostem de estudar. Hoje em dia tem muita gente querendo ser youtuber, né? Nada contra os youtubers, mas não necessariamente tem que estudar para isso. Então, assim, você tentar instigar a curiosidade através desse dinamismo, essas plataformas, aplicativos que foram extensivamente utilizadas no ensino remoto, elas não serão abandonadas, até porque a gente tem um período de transição na frente, que ainda não tem data. E depois desse período de transição, muito das experiências exitosas que a gente teve nesse momento, a gente quer que continue, até porque os alunos, principalmente nesse caso os alunos do IEF, eles têm acesso à internet no campus, caso não tenha em casa. Então, dentro do próprio campus, ainda que não tenha um laboratório de informática, enfim, todo mundo com seu smartphone pode tentar aí acessar, né? No seu primeiro objetivo específico, eu só iria te indicar, você falou durante a apresentação, que seria no 9º ano do ensino fundamental, né? Então, você pode especificar isso daqui. Porque quando você falou ensino fundamental, anos finais, nesse plural, eu imaginei que você fosse cobrir aí, né, o 8º, né, mais séries, né? Mas, enfim, vai ficar focado no 9º ano, até porque eu acho que é de bom tom, principalmente com a BNCC, com relação às competências e habilidades exigidas. E outra coisa que eu também queria falar, aqui... Pronto, eu acredito que você tenha escolhido a escola, porque você até mensurou o número de alunos, 30 alunos, né? Lá na metodologia. Isso, eu pretendo, mas é uma coisa que pode ser flexível, eu pretendo aplicar o meu projeto, tanto no âmbito particular, como no âmbito público. Eu pretendo fazer numa escola particular aqui de Boa Viagem, e também escolher uma escola pública, uma turma do 9º ano. Mas é que nem eu falei, eu coloquei 30 alunos só por estimativa, mas pode ser flexível esse número, eu posso mudar mais à frente no decorrer da aplicação do projeto. Ah, entendi. Então, no caso, você opta, né, por ser uma escola pública regular e uma escola particular, você está englobando mais variáveis, né, você sabe nisso, qualidade de acesso, né? Enfim, mini coisa, então é mais coisas para você rechear, né, o seu resultado de discussões. Mas, no mais, era só isso. Mais uma vez, parabéns, e eu queria deixar um abraço aqui para o Francisco das Chagas, que é meu ex-aluno lá de Quixadá. E abraço em todos os outros meus ex-alunos de Boa Viagem. É isso. Jaiana, que alegria te ver. Que alegria te ver, assim, plena, empoderadíssima do seu lugar de pesquisadora. Muitas coisas me passaram na cabeça, me lembrei de você antes do PIBID, durante o PIBID e agora. Realmente é muito lindo te ver, e realmente o que a Elma falou sobre seu processo, a sua luta em fazer o curso de pedagogia, fazer a especialização, ter suas filhas, fazer o curso de química, fazer o PIBID com responsabilidade, é de parabéns, tá? De parabéns. E agora, de parabéns pelo TCC, né? Então, como se não bastasse, uma excelente pesquisadora. Eu não tenho muito a dizer sobre o seu projeto, ele está muito bem escrito, inclusive, acho que ele tem uma dimensão até um pouco maior do que um TCC. Por quê? Você fala sobre identificar as aplicações para o ensino fundamental nos anos iniciais. Eu acho que essas aplicações seria até um plus, sabe, do seu trabalho, que não é, você não precisaria fazer isso, porque eu estou entendendo que o seu trabalho é
identificar como que esses sujeitos vão aprender sobre química a partir das simulações, né? E quando você fala aqui no seu primeiro objetivo que você vai identificar as possíveis aplicações, você se dá uma responsabilidade a mais, que eu sei que você vai conseguir cumprir. Mas que eu quero que você saiba que há algo a mais. Se você tirasse isso, sua pesquisa já era extremamente relevante. Agora? Voltou? Sim. Voltou, sabe? Cortou um pouco da tua fala. Cortou o finalzinho, Tati, da tua fala. Você está falando sobre a pesquisa relevante. Estava falando sobre o primeiro objetivo. Isso, que eu acho que ele é um pouco a mais, mas que eu sei que você consegue fazer. Mas só para você saber que ele é um plus, certo? Porque a sua pesquisa já é muito importante. Está muito bem justificado. Eu adorei você ter falado que o aplicativo, o software, né, é gratuito, de fácil acesso, porque quanto mais a gente trabalhar com tecnologias gratuitas e livres, é importante politicamente, né, que a gente não fique usando softwares que são pagos, né. Eu acho que, pensando em uma educação pública gratuita de qualidade, isso é importante. E eu pensei que você tinha esquecido de uma coisa, e aí você me mostrou que você não esqueceu, que era, já que você está trabalhando com Ausubel, tentar identificar quais eram os conhecimentos prévios. Aí a única coisa que eu te sugiro, Jayana, lá nas etapas, quando você fala dos conhecimentos prévios, você fala assim, a terceira etapa será realizada uma avaliação diagnóstica, conhecimentos prévios, que serve para detectar as dificuldades. Eu tiraria isso de dificuldades. Você vai detectar quais são os conhecimentos prévios que eles têm, certo? E aí depois você vai ver como é que esses conhecimentos prévios são, eles relacionam com os fenômenos químicos, né? Após ter acesso às simulações, certo? Então, pode ser que eles falem das dificuldades com o ensino de química, tudo bem. Mas você quer só saber o que ele sabe antes disso e depois da interação, o que, que ele demonstrou saber, depois de acessar as simulações, tá bom? Então, meu amor, brilhe. Feliz demais em te ver. Muito bem, Jayana, pode falar. Pronto, é só agradecer a todos e principalmente às professoras, que contribuíram ricamente para continuar a construção do meu trabalho de TCC. E um forte abraço em cada uma. E eu também amei rever a Tati, que foi aí uma das primeiras inspirações para licenciar e estar lecionando em sala de aula. Então, um forte abraço e obrigada. Muito bem, isso mesmo. E eu achei interessante uma coisa que a professora Daniele falou, essa questão assim, que antes dessa pandemia, a gente, às vezes, não se aventurava em algumas coisas no âmbito da internet, porque a gente, não sei, não vou conseguir, os alunos não vão acessar, não vai dar certo. E a gente acabou que entrou isso, e hoje é como se fosse assim, o carro está andando, a gente trocando o pneu e botando gasolina, e o carro andando e a gente indo atrás, né? Então, e é algo muito importante. Já que a gente entrou, já que a gente começou, já que a gente já sabe mexer, então vamos continuar, né? Vamos continuar, em nome de Jesus, essa situação ruim vai passar, né? Isso vai passar, essa situação horrível vai passar, mas que fique esse benefício que a gente aprendeu, né? Essas coisas que a gente aprendeu a lidar com as novas tecnologias, e isso para o... Eu já levo em consideração, quando eu voltar presencialmente, eu vou usar o Google Classroom, isso é quase... É quase fato, né? Eu vou usar o Google Classroom, que era uma coisa que eu não usava e já existia, né? Já existia há um bom tempo e a gente nunca usava, né? Então,
algumas pessoas já usavam, mas assim, no todo a gente não sabia, tal, enfim, eu vou levar em consideração isso. E cada vez mais o uso dessas tecnologias, dessas ferramentas, desses aplicativos, isso é muito importante, né? Então, parabéns, parabéns a vocês, certo? Nós vamos passar para o nosso segundo bloco, é a nossa segunda, a nossa penúltima apresentação da noite, né? No primeiro bloco, nós tratamos sobre a questão dos aplicativos, o ensino de química. No segundo bloco, agora nós vamos falar sobre acessibilidade. Acessibilidade e ensino de química. E nós temos dois trabalhos que relacionam esses conteúdos e esses conhecimentos. O primeiro deles é o do Antônio Ramilo Pereira de Oliveira, que trata sobre a questão do uso de aplicativos móveis como forma de acessibilidade no ensino de química. Então, Ramilo, seja muito bem-vindo. Você tem até 10 minutos para apresentar o seu trabalho. Boa noite a todos. Como o professor falou, vou falar um pouco da... Meu trabalho fala sobre a utilização de aplicativos móveis como ferramenta de acessibilidade para o ensino de química. O autor Antônio Ramilo, que sou eu. E aqui o tema, ensino de química. A delimitação do trabalho é o uso de aplicativos como forma de acessibilidade no ensino de química. O objetivo geral, analisar a eficácia de aplicativos móveis como ferramenta de acessibilidade para o ensino de química. O objetivo específico, selecionar aplicativos que apresentam bons resultados no ensino de química para pessoas com necessidades especiais. E determinar meios para a utilização de aplicativos de acessibilidade no ambiente escolar. E também analisar os resultados da utilização de aplicativos de acessibilidade no ensino de química. A justificativa. Estudantes com necessidades especiais encontram muitos desafios de aprendizagem. Se faz necessária a utilização de métodos alternativos para atender a necessidade desses estudantes. Aplicativos móveis podem se mostrar uma importante alternativa com baixo custo e bons resultados. E esses aplicativos estão disponíveis para todos nas lojas de aplicativos móveis. A fundamentação teórica. Nós temos como a teoria de base a teoria da aprendizagem significativa, que, segundo Ausberg, a aprendizagem significativa é o processo por meio do qual uma nova informação relaciona-se com um aspecto relevante da estrutura do conhecimento do indivíduo, ou seja, ele relaciona o conhecimento prévio que o estudante já tem, alguma coisa do seu dia a dia, com novos conhecimentos. Fundamentação teórica. A revisão bibliográfica foi dividida em três pontos. Aspectos políticos relacionados à acessibilidade, a utilização de aplicativos móveis no ensino e aplicativos como ferramenta de acessibilidade no ensino. Aí aqui, falando um pouco sobre o aspecto político relacionado à acessibilidade, vamos ressaltar a lei aqui da LDP, que é a Lei 9.394, de 1996, que fala que o indivíduo com necessidades especiais deve ter as mesmas oportunidades que qualquer outra pessoa. Aí, aqui sobre a utilização de aplicativos móveis no ensino. A Unesco destaca que sobre o ensino dos dispositivos móveis são utilizados por alunos e educadores em todo o mundo para acessar informações, relacionar e simplificar a administração, além de facilitar a aprendizagem de maneira novas e inovadoras, que é a Unesco em 2014. E aplicativo móvel com ferramenta de acessibilidade ao ensino. Diversos trabalhos têm demonstrado a utilização de aplicativos móveis para promover a acessibilidade de estudante com necessidades especiais ao ensino de uma forma igualitária.
eles utilizam esses aplicativos para auxiliar os alunos na sua aprendizagem. Aí aqui a metodologia da pesquisa. Quanto à natureza da pesquisa, tem uma natureza básica. Quanto ao gênero da pesquisa, tem um gênero teórico. Quanto às fontes de informação, é secundária. Quanto à abordagem, é qualitativo e quantitativo. Aqui a delimitação do universo. Trabalhos relacionados no levantamento bibliográfico e aplicativos relacionados nas lojas de aplicativos móveis, atualmente a Google Play Store e a Apple Pay Store. E as etapas da pesquisa será dividida em quatro, que vai ser o levantamento dos jogos, aplicação dos jogos em sala de aula e a coleta dos dados, comparando e, quarto, a comparação de resultados. Aí aqui, as questões e hipóteses. A questão geral e hipótese básica. De que forma os aplicativos móveis podem contribuir para a acessibilidade no ensino de química? A hipótese. Os aplicativos móveis podem permitir que pessoas com necessidades especiais tenham acesso ao ensino de química de uma forma igualitária, por meio de sintetizadores de voz, simuladores ou visão adaptada, alto contraste. Aí aqui as questões específicas e hipóteses secundárias. Quais aplicativos são efetivos para o ensino de química para que pessoas com necessidades especiais? É a hipótese. Atualmente existem aplicativos que atendem aos públicos mais específicos e a tendência é que o número deles aumente. Principais plataformas de aplicativos móveis, mobile, contam com milhões de aplicativos. Uma parcela deles é formada por aplicativos de acessibilidade. E esse número de aplicativos vem sempre aumentando. Aí aqui o cronograma da pesquisa. A revisão bibliográfica vai ser de março até julho. O levantamento dos aplicativos será de abril a maio. Processamento dos dados serão de maio a junho. Revisão do texto final será de junho a agosto. E possível publicação em congresso e evento seria em agosto. Aqui algumas referências do trabalho. E agradecimento. Agradecer ao professor Sávio, à banca avaliadora e ao IFCE. E aqui meu contato. Muito bem, amigo. Parabéns, parabéns. Vou chamar aqui as nossas professoras para tecerem os seus comentários, sua apresentação, professora Paty e professora Dani. Eu acho que agora a professora Tati, né? Da outra, a professora Dani, a professora Tati agora. Ramilo, querido, é muito bom te ver. Ver você também tão desenvolto, né? Com um trabalho de importância tão grande. Eu vou fazer algumas sugestões, se você me ouve bem? Sim, estou escutando. Eu vou fazer algumas sugestões e que são mais no intuito de delimitar um pouco o seu trabalho, tá bom? Okay. Primeiro, uma coisa que eu acho que é importante você estar usando uma nomenclatura antiga, né? Pessoas com necessidades especiais. A gente não usa mais por uma reivindicação das próprias pessoas com deficiência, né? Os movimentos, eles utilizam o termo pessoa com deficiência, certo? Então, é bom você mudar em todo o trabalho, porque existe toda uma discussão em torno disso. E aí, eu sugiro, Ramilo, você escolher um público, né? Porque você está trabalhando com acessibilidade, mas isso é muito... Essa ideia de acessibilidade é ampla, né? Você tem a acessibilidade para pessoas com surdas, para pessoas com outras deficiências, né? Então, pessoas cegas. Então, assim, na hora de você fazer o seu trabalho, você vai perceber que vai ser importante delimitar.
Aí você pode escolher como você vai delimitar. Eu vou trabalhar na escola tal. É, quais são as pessoas que com deficiência naquela escola? Qual é a deficiência? Para que você possa escolher também, né, depois, definir qual é o aplicativo. Então, eu acho que é essa questão da demanda. No texto, você fala de jogo e aplicativo. Acho que você pode escolher também um ou outro, porque são coisas diferentes. E você fala que você vai aplicar jogos e aplicativos, né? Eu sugiro que você escolha um, né? Tá, como está no plural, acho que é bom você botar no singular, porque diminui sua responsabilidade. Porque avaliar um já é bastante trabalho. E a minha outra sugestão é que você delimite também onde vai ser, né? E fica como sugestão que seja numa escola regular, de ensino regular, né? Porque quando a gente fala de inclusão, que é um conceito que eu acho que é importante você trabalhar no seu projeto, a gente fala das pessoas com deficiência estudando dentro da escola regular, né? Então, sugiro que você pense isso. Que seja um aplicativo que várias pessoas usem, né? E, inclusive, a pessoa com deficiência, porque isso é de fato, inclusão, né? Para não ser aquela coisa assim, ah, eu vou tirar essas pessoas aqui da sala, vou levar ali e vou aplicar esse jogo que é só para elas. Não, eu vou aplicar um jogo que é voltado, né? Que tem acessibilidade para a pessoa com deficiência, mas que todo mundo pode jogar, tá bom? É minha sugestão. Parabéns, esse tema é extremamente relevante, eu acho, no campo do ensino da química, e você vai trazer uma excelente contribuição aqui no Ceará, tá bom? Obrigada, Ramiro, parabéns. Okay. Muito bom te ver. Ramiro, quando eu vi o seu nome, foi uma grata surpresa, porque eu não sabia que você estava cursando licenciatura em química. Ramiro foi meu aluno de curso FIC. Aí fez agropecuária, né? Sim, sim. Pronto. Então, fiquei muito feliz. Mais um convertido para a química. Parabéns pela apresentação, pelo trabalho, certo? Assim como a Tati falou, eu acho que o seu trabalho, ele carece de algumas delimitações, ele está muito geral, mas são delimitações que você só vai poder fazer quando estiver em campo, ainda que de forma virtual, né? Uma consulta com a secretaria da cidade, com as escolas, porque você vai... Eu entendo assim, você vai encontrar aplicativos diversos, né? Voltados para pessoas com deficiência. Mas depende da deficiência que você vai encontrar, porque o seu trabalho só tem aplicabilidade se tiver público, né? Então tem que ter o público. Então acredito que ele vai se delimitar conforme as adversidades que você vai encontrar, né? Você pode gostar muito de um aplicativo e não conseguir encontrar uma pessoa para poder aplicar, por exemplo. Isso pode acontecer. E aí vem as outras, né? Delimitações. Esse aplicativo, o aluno, a turma na qual o aluno está inserido, qual a série? Esse aplicativo, esse jogo se enquadra nessa série? É uma outra delimitação que não vai depender unilateralmente, né? Você vai ter que se adequar, até porque vocês têm um semestre, né, para colocar em prática, discutir os resultados, então o tempo, ele conta, né? Então, pode ser que você vá tendo que se adaptar. Isso vai impactar na mudança do seu tema, né? Mas você vai continuar no trilho, né? Trilhando ali. Mas fique sabendo que esses desafios, eles estarão lá na frente, né? E também delimitar a escola, né? Então, escola, série, tipo de deficiência, vai depender muito do futuro. Eu só senti falta, porque eu entendo, quando eu li, que você vai fazer uma revisão bibliográfica, né? E eu senti falta disso no objetivo específico. Não cita. E é algo que vai te dar muito trabalho. Muito. Então, deveria estar lá no primeiro, né? E, de novo, né? Você, assim como outros, citam essa questão do bom resultado, né? Ter bom resultado. Mas
bom resultado é muito particular. A pessoa pode dizer que teve um bom resultado em algum lugar e na real, a aceitação foi boa, mas o aluno não avaliou tão bem no final. Então, assim, eu acho que essa palavra bom resultado era muito forte. Até porque quando a gente fala de números de ensino, a gente relaciona isso com nota. E não necessariamente, né, tem a ver com nota, né? Não necessariamente. Então, eu acho que a aceitação também é importante. É, conforto, nível de dificuldade. Enfim, eu acho que tudo menos bom resultado. Coisas que são mais, como é que eu vou dizer? Mais perceptíveis, não tão mensuráveis, né? Mas que você pode incorporar na escrita. Mas no mais é isso. Parabéns pelo trabalho. Muito bem, Ramilo. Oi. Tem alguma consideração a fazer sobre a fala das professoras? Queria ressaltar que no começo seria a escolha, era o aplicativo seria o VL Libras, que seria para alunos surdos, mas eu fiquei na... Onde eu vou encontrar uma escola que tenha algum aluno surdo para me aplicar? Onde, como é que eu posso dizer? Qual turma? Aí isso ficou meio em aberto, aí eu resolvi mudar o tema para... possivelmente adaptar quando for aplicar. E que bom ver as professoras, que eu estudei com elas duas. Saudade. E obrigado. Muito bem, muito bem. Em relação aos meus comentários, eu vou começar de trás para frente. Eu lembro que eu falei isso, esse comentário da professora Daniele, mais uma vez, né, falando sobre essa questão do que é um bom resultado, o que é um resultado bom, né? Eu não lembro se eu falei nessa turma, mas na turma anterior, tenho certeza de que eu falei, sobre essa questão, assim, como é que a gente avalia, por exemplo, uma aula, né? A gente avalia só pela prova? Então, assim, o professor se dedicou, o professor planejou a aula, né? Fez tudo, aplicou uma prova, teve nota baixa. Então, isso significa que o método não tá bom, né? Não necessariamente, né? Que a gente não vai olhar só para a nota, que foi exatamente o que a professora Daniele considerou aí, que a gente não leva só em consideração a nota nesse globo. Na verdade, é uma avaliação de forma mais ampla, né? É por isso que fala de uma avaliação que não é somativa, uma avaliação que não é quantitativa, né? É uma avaliação que ela é qualitativa também, que ela é formativa acima de tudo. Então, na hora de a gente avaliar ou uma aula, ou um aplicativo, ou qualquer outra coisa, a gente tem que considerar não só a forma como vai ser recebido, não é só uma variável, né? Assim, a professora Tatiana e a professora Daniele, que estão já há algum tempo na pesquisa, e elas vão corroborar comigo, que toda vez que a gente vai fazer uma pesquisa, a gente tem as variáveis, né? A gente tem o Y, a variável dependente, e a gente tem várias variáveis independentes, a gente tem vários X's, né, que vão determinar, eu estou fazendo um curso de estatística esses dias, de um IF também, e a gente tem visto muito isso, todas essas variáveis que tentam cercar o fenômeno, e ainda assim a gente não consegue abarcar aquele fenômeno, né, porque muitas variáveis influenciam aí, e isso é a questão da avaliação, como é que você avalia um bom resultado, né. Você tem que considerar, levar em consideração todas essas variáveis. E em relação ao que a professora Tatiana falou, eu acho que a palavra-chave na sua pesquisa, Ramilo, com base na fala da Tatiana, é delimitação, né? Então, a professora Tatiana falou, você tem que delimitar o seu público, você tem que delimitar o local de aplicação, você tem que delimitar os jogos, né? Essa delimitação... você afunila no universo da pesquisa, né, lá na sua metodologia, na parte da metodologia, no universo da pesquisa, em outras seções da metodologia e também na delimitação do tema. Então, eu acho que a palavra-chave aí é delimitação, né, você focar, delimitar, porque é um mundo, então você precisa
afunilar. A pesquisa, quanto mais a gente afunila, quanto mais a gente analisa, e é isso que é analisar, né? Dividir em partes, decompor, né? Sintetizar é juntar. Mas analisar, você vai decompor em partes. Então, quando você vai decompondo, analisando passo por passo, nem que o seu objeto seja mais curto, nem que seja uma turma, nem que seja um aplicativo, mas aí você consegue ter um domínio melhor daquele fenômeno, né, Ramiro? Então, parabéns pela sua pesquisa e leve adiante, né, essas considerações das professoras. Agora nós vamos passar... Obrigado, mais uma vez, foi bom ver a professora Tati de novo, a professora Daniele, e obrigado. Muito bom, parabéns. Agora nós vamos passar para a nossa última apresentação da noite, né, que é, vou baixar aqui as professoras, que são duas pesquisadoras, só tirar aqui o Romilo, pronto, são duas pesquisadoras, ainda dentro da temática da acessibilidade, que é a Edivanda de Sales Feitosa, vou colocar aqui, Edivanda de Sales Feitosa, e a Maria Nilda de Santos Souza. Essas pesquisadoras vão falar sobre a inclusão de alunos com autismo no curso de licenciatura em Química no IFCE Campus Boa Viagem, Edivanda de Sales Feitosa e Maria Nilda dos Santos de Souza. Vocês estão me escutando? Vocês só não estão aparecendo aqui, Edivanda e Nilda. A Nilda apareceu. Pronto, muito bem, muito bem. Vocês têm até... vocês só projetam os slides, por favor, para ver tudo certinho? Faz lá. Ok. Uhum. Aí vai lá embaixo, né, onde tem do lado daquele sinalzinho de menos. Pronto. E agora? Pronto. Vocês têm até 10 minutos. Olá, boa noite. Eu sou a Edivanda. E hoje eu vou apresentar nosso projeto, que eu e a Nilda, que estamos... elaboramos esse projeto e vamos passar aqui para vocês. O nosso tema é a inclusão de alunos com autismo no curso de licenciatura em Química, no IFCE Campus Boa Viagem. Esse projeto foi elaborado por mim, Edivanda, pela Maria Nilda. E a gente tem como tema, né, o ensino de Química, o título, Inclusão de Alunos com Autismo no Curso de Licenciatura em Química no IFCE Campus Boa Viagem. E a nossa delimitação do tema é Inclusão de Alunos com Deficiência no Curso de Licenciatura em Química no Campus Boa Viagem. Os objetivos gerais. O objetivo geral é analisar... Perdão, só um minutinho. Eu acho que tem um ventilador, alguma coisa perto de vocês. Só um instante. Se puder ajustar aí. Eu vou levantar para desligar. Tá bom. Pronto, é assim. Ao vivo, faz aquela história, né? Ao vivo é assim mesmo. Tem uns bastidores aqui. Nilda, tu não fica nervosa, não. Tu fica calma, que tá tudo certo. Vocês são uma dupla imbatível. Deu certo, Wanda? Deu certo. Pronto. Pronto, eu vou abrir aqui a tela. Pronto, o objetivo geral é analisar as condições de acesso a pessoas com deficiência no curso de licenciatura em Química no IFCE Campus Boa Viagem. E dentro desses objetivos, o nosso objetivo específico é mapear os dados dos alunos com deficiência matriculados no curso superior de licenciatura em Química no IFCE Campus Boa Viagem. Aí a gente tem como objetivo também investigar quais são essas dificuldades encontradas por esses alunos e por professores nesse processo de inclusão dos alunos com deficiência no curso de Química, e avaliar como são as metodologias educacionais da instituição voltadas tanto para os alunos como para os professores.
Boa noite. Na justificativa, pouco se tem documentado sobre a inclusão de pessoas com deficiência no ensino superior. A gente busca por informações a respeito de suporte a pessoas com necessidades especiais também no ensino superior e a relevância da pesquisa para o meio educacional e social, né? Que no caso a pesquisa, ela tem, a gente considera ela como uma grande relevância para a sociedade, pois a inclusão de pessoas com necessidades especiais no ambiente educacional ainda é pouco discutida e pouco entendida. Frente a isso, se fez necessários estudos que apontam como as pessoas com necessidades especiais, elas se inserem no ambiente educacional, no caso, na universidade, né, no ensino superior. Pode passar. E eu queria destacar um ponto dentro dessa nossa justificativa, que quando a professora Tati estava no nosso campus, a gente fez um trabalho sobre esses alunos com essas deficiências e que foi meio limitado. N problemas, mas que instigou esse nosso lado de pesquisadora a voltar a saber como é essa educação aqui em nossa cidade. E principalmente dentro do IEF, dentro de uma instituição de ensino superior. A nossa fundamentação teórica na teoria de base. Trabalhamos com a teoria comportamentalista, tendo Skinner como principal representante, e a teoria socio-interacionista na perspectiva de Vygotsky como o principal representante. Pode passar. A revisão bibliográfica. A gente fez análise, a gente escolheu alguns artigos, né? E um deles foi a análise das concepções de formadores de professor de química acerca da inclusão de alunos com deficiência no ensino superior, Teixeira, 2019. A inclusão na prática de alunos com deficiência no ensino superior, Souza, 2017, e pessoas com deficiência no ensino superior, Estácio, 2016. Dentro desse nosso trabalho, a gente usou a metodologia, né, baseada nos estudos de Paiva, Gil, Lacatos e Marcones, e a nossa pesquisa, ela tem natureza básica, o gênero da pesquisa é empírica, as fontes de informação são pesquisas terciárias, né? A gente buscou já o que já havia sido falado sobre o assunto, e a abordagem é uma pesquisa qualitativa, e o objetivo é descritivo e explicativo. Essas questões e hipóteses, dentro da questão dessa questão geral, a gente destaca como é o ensino e aprendizagem dos alunos com deficiência nas universidades, né? Se eles entram e eles conseguem aprender, se entra só pelas cotas, ou que é algo que não é legal, né? Que o aluno tem que conseguir alcançar o seu objetivo maior, que é a aprendizagem. E como hipótese básica, a gente destaca como é esse ensino e aprendizagem dos alunos com deficiência dentro do nosso campus. Essas questões específicas também quais são as condições de acessibilidade dos alunos no curso de licenciatura em Química, como os profissionais da instituição são preparados para atender os alunos com deficiência e quais as disciplinas do curso que esses alunos têm mais dificuldades. E qual é a relevância dessa pesquisa para a comunidade acadêmica? Se essa pesquisa traz um olhar diferente, tanto do aluno como do professor, como do diretor, de toda aquela comunidade que está lá dentro do IEF e que deve proporcionar ao aluno uma aprendizagem significativa. As hipóteses secundárias, né, que há
no Brasil, a presença de alunos com deficiência de sala de aula é um fator real. Só que a gente não sabe como esse aluno está lá. E o nosso objetivo é entender, é saber como esse aluno é se insere dentro das universidades. Então, tem também a inclusão, né, escolar do sujeito com deficiência, as práticas pedagógicas que possibilitam essas pessoas, né, um nível de ensino significativo, e que é garantido a essas pessoas com deficiência o direito à educação, o direito à educação nas escolas regulares, né, que é desde a educação infantil até o ensino superior. Que, porém, essas ações devem ser voltadas para que esses alunos eles consigam permanecer dentro da universidade, para que eles consigam permanecer dentro da escola e que eles consigam, como eu já falei, essa aprendizagem, que eles consigam estar lá dentro e que consigam, vamos dizer, que trazer para si uma aprendizagem significativa que consiga realmente o objetivo do que seja a educação. Aqui é o nosso cronograma. A gente fez revisões, né, de artigos, de livros. A elaboração de um questionário, que é dentro da pesquisa, que é o que a gente pretende saber, os dados, de acordo com um questionário elaborado, tanto para os professores como para as pessoas que trabalham dentro da instituição. Aí tem a aplicação do questionário, a análise dos resultados, a revisão do projeto, os ajustes finais e a apresentação do projeto. Aqui a gente tem nossas referências. Nossos agradecimentos, né? Agradecer ao professor Sávio, que pacientemente revisou o nosso trabalho, que mandou para a gente refazer. A professora Valdileide, que também contribuiu para o nosso, que a gente conseguisse concluir o nosso projeto. E aqui estão os nossos contatos, meu e da Nilda. E é isso. Obrigada. Muito bem. Parabéns, Wanda e Nilda. Vou colocar aqui a Dani e a Tati. E aí, Dani e Tati, eles falam muito sobre esse levantamento bibliográfico, porque quando eles começam a disciplina, no primeiro dia da disciplina, eu já digo a eles, olha, vocês têm que fazer um levantamento de 20 artigos. Eram 20 ou eram 25? Eram 20, né? Eram 20? Eu estava bonzinho. Então, eu dizia, vocês têm que fazer um levantamento de 20 artigos sobre o tema de vocês. Aí aquele chororô, né? Aquele banho de lágrimas, né? Aí eu disse, não, mas não se aperreiem. Vocês vão conseguir fazer um levantamento de 20 artigos, no mínimo, né? E aí eles... todos os alunos fizeram esse levantamento, e aí, a partir desse levantamento, que elas conseguem, os pesquisadores conseguem perceber as lacunas, as brechas, né? Para não ter que pisar em um campo que outro pesquisador já pisou, né? E já disse, não, aqui está ok, aqui pode dar para ir por aqui, ou então não vá por aqui que não dá certo, né? Então, esse levantamento é muito importante, e eles sempre mencionam isso, porque no começo é meio assustador para eles. Mas hoje eles veem como isso é importante, né? Então, professora Daniele, suas considerações, em seguida a professora Tatiana. Boa noite, mais uma vez, registrando aqui a presença ilustre do professor Davi. Só tem presenças ilustres, né? Mas ele acessou agora há pouco. Professor Sávio, o máximo de orientações pelo PPC são 6, né? Estou vendo seu nome aqui se repetindo. A turma toda, né? Porque, assim, na verdade, como eles... eu ministro a disciplina, aí eles... Professor, e eu vejo cada trabalho de um por um, né? Aí eles assim, professor, a gente bota seu nome. Eu, oficialmente não é, né? Mas extraoficialmente pode colocar, se quiser, né? Ou pode acabar ficando, né? Meninas, um prazer enorme revê-las. Parabéns pela apresentação, pelo trabalho. Eu achei inovador essa questão de uma dupla, né, dividir o projeto de TCC1.
mais na frente vai ter que ter um acordo, né? Porque isso vai ter que desdobrar para vocês duas, para que ninguém fique órfão do projeto, porque o projeto é muito importante, né? Quando a gente tem um projeto, e a partir dali você já tem um alicerce. Um projeto bem escrito, e eu sempre falo, olha, escreva um projeto bem escrito, porque isso vai ser muito importante para a segunda etapa. Se você fizer um projeto bem escrito, boa parte dele você consegue aproveitar, já é ótimo, né? Então, as meninas terão um desafio aí de desdobramento. Meninas, eu sugiro, eu vi mais uma vez no trabalho aqui que isso inclui uma revisão bibliográfica, isso é muito comum, principalmente em tempos pandêmicos, né? Até porque essa escassez da coleta de dados, ela é uma realidade. A gente pensa em, eu vou ter tantas respostas, quando vem, vem pouquinho. Então, assim, a revisão bibliográfica, ela nos ajuda, porque a gente precisa escrever, a gente precisa ter escrita, não em termos de número de páginas, mas em termos de agregar, né? Agregar valor àquilo que você pensou lá no início. E aí, eu não vi a presença da revisão bibliográfica no objetivo específico. Eu sugiro trocar a universidade pública por instituições de ensino superior públicos, porque isso inclui o campus, inclui os institutos, né? Então, assim, eu sugiro essa mudança de nomenclatura. E essa varredura que vocês vão fazer, né? Eu acho que vocês podem ter muito suporte, citar o NAPNE, né? Que é esse núcleo de apoio que todos os campi têm, obrigatoriamente. E que acredito que eles tenham os dados desde que o curso começou. E vocês têm tudo para ter muitos resultados, porque a primeira turma não saiu ainda, né? Então, você tem da primeira turma até agora, vocês podem ver junto ao NAPNE aquela pessoa que se autodeclarou com algum tipo, né, de deficiência. E aí, eu iria sugerir a retirada do segundo objetivo específico, porque o objetivo específico, eu senti um conflito entre essa varredura geral de alunos com deficiência e a deficiência que vocês querem exatamente, que já é uma deficiência muito ampla, né? Um espectro, tem diversos graus, né? Então, que é o autismo, né? Então, eu acho que ficou brigando, o autismo apareceu lá no terceiro, não apareceu antes. Eu iria sugerir que o primeiro objetivo específico fosse essa revisão bibliográfica, o segundo pode ser o primeiro de agora, e o terceiro pode deixar do jeito que está. No mais, era só isso. Mais uma vez, parabéns. Obrigada. Meninas, parabéns. Muito bom ver vocês ainda juntas. Na verdade, é um trio, né? Falta a Jaiana. Mas eu acho que esse interesse de vocês por esse tema é já anterior, né? Vocês estão solidificando isso. Eu espero ver aí mestrado e doutorado nessa área. E eu sei que vocês conseguem levar isso à frente. Eu concordo com o Dani sobre o termo trocar onde tem universidade, deixar o ensino superior, porque aí envolve o IF. Onde tem também necessidades especiais, tira e coloca a pessoa com deficiência. Acho que isso que o Dani sugeriu do NAPNE é importante. E já vejo, Dani, assim, que se elas forem, né, se dividir, eu já vejo uma bifurcação, que seria o olhar dos professores e o olhar dos estudantes. Boa ideia. Né? De estratégias metodológicas, né, voltadas para pessoas com deficiência, e os estudantes vão colocar a percepção deles a respeito da aprendizagem, né? E também esse aspecto que Dani colocou, né, no título está autismo, mas no trabalho me parece algo mais de mapeamento. E acho que os dois são importantes, né? O mapeamento é importante como primeiro trabalho, né? Se vocês forem decidirem por esse mapeamento, eu acho que é muito válido. Então, cabe aí vocês depois sentarem, conversarem e escolherem. A única coisa que eu chamo atenção é quando vocês falarem sobre cotas, certo? Eu acho que no discurso, em algum momento, saiu de leve, assim,
um olhar um pouco negativo sobre as cotas para pessoas com deficiência, né? Ah, não é legal se eles entram só por cotas, ou só esse termo, só por cotas, é algo que a gente precisa depois, pode conversar mais, né? Porque as cotas são um instrumento de política pública de inclusão, né? Então, depois isso pode ser conversado, mas parabéns, muito feliz em rever vocês, essa dupla dinâmica sabida e unida, né? Obrigada. Sempre. Pois é, muito obrigada. Vale ressaltar que não está o trio por culpa do Sávio, viu? Não deixou, só podia ser dupla sozinho, aí a Jayane teve que ficar separada. Olha aí, Sávio. Eu até mandei um e-mail para ele dizendo que eu estava revoltada porque minha apresentação era hoje, no primeiro dia. Mas que quando eu vi que era vocês duas, eu disse, eu não acredito que a Tatiana que tanto bateu, que a gente tinha que fazer nosso projeto naquela época sobre os alunos com deficiência. E é um prazer, foi muito bom rever vocês, muito bom aprender com vocês. Isso. Muito obrigada. Parabéns. É muito importante ter vocês duas aqui já na reta final, né? Porque sim, estamos na reta final. Então, vocês estão desde o começo, desde quando a gente começou. Então, rever vocês agora na reta final é muito prazeroso, é muito bom mostrar para vocês o que vocês iniciaram, né? O que vocês começaram a construir. E o Sávio também, que agora continuou esse trabalho. Então, muito obrigada pela participação de vocês duas. Muito obrigado, Sávio, pela paciência que teve comigo. Muito, é só agradecer mesmo. Foi muito bom apresentar hoje, no primeiro dia. A gente achava que ia ser um terror, mas foi muito bom. Obrigada, meninas. E alguém tem que começar, né? Alguém tem que ser o primeiro, né? E eu acho que as apresentações de vocês, assim, abrilhantaram o evento desde a primeira, né? Desde Marcelina, Lucas, desde a primeira apresentação, todos muito bem seguindo os passos da pesquisa, isso é fantástico, né? E, de fato, algo que as duas professoras falaram foi essa questão, né? Do TCC1 para o TCC2. E aí, muitos de vocês podem ficar preocupados. Ah, mas se a gente faz em dupla, como é que a gente vai fazer? Não dá para... A gente vai rasgar o projeto no meio, aí uma banda para um lado, uma banda para o outro. Mas aí a professora Tati já trouxe a alternativa, né? Então, assim, aí eu coloquei assim, ó, mesma temática, diferentes desdobramentos. Porque o que é a disciplina de TCC1? A disciplina de TCC1 é um exercício de escrita. Porque esse projeto aqui, no TCC2, vocês podem fazer e podem não fazer, vocês podem mudar. Mas o que é importante? Vocês exercitaram, vocês fizeram um projeto, vocês sabem o que é um levantamento, né? Vocês sabem sobre as etapas de uma pesquisa. Então, assim, vocês passam por esse exercício de escrita e não finaliza no próximo semestre, porque aqueles que começarem, como a Tati falou, eu vejo mestres e mestras e doutores e doutoras aqui, né? Então, é a todo momento você fazendo projeto, você abre um edital PIBIC, a gente sabe muito bem o que é isso, né? Abre um edital PIBIC, tem que fazer um projeto, né? O campus está precisando de tal coisa, tem que fazer o projeto. Então, tudo é na base de um projeto, tudo é na base de um projeto, né? E quando você se apropria, né, dessas ferramentas metodológicas, teórico-metodológicas de como fazer um projeto, aí vocês crescem muito mais. Então, não vos preocupeis, vou usar assim um jargão bem bíblico, né? Não vos preocupeis, né? Porque vocês podem desdobrar, esse projeto ele pode ser desdobrado em muitos outros. Virar evento, virar artigo, virar tese, virar dissertação. Então, isso é muito bom para vocês, certo? Então, parabéns às duas meninas, Edvanda e Nilda. Sucesso. Vou baixar aqui vocês duas. E, para a gente terminar, a gente vai dizer assim, né? Para a gente concluir, professora Tatiana, eu acho que caiu. Acho que ela vai voltar.
Para a gente concluir, eu queria ouvir as considerações finais, né, a professora Daniele e a professora Tatiana, que deve ter caído, mas acho que volta já. Eu gostaria de mais uma vez agradecer, né, a lembrança do meu nome. Estou muito feliz de estar aqui. Já revi tanta gente querida, tanto na telinha como também aqui nos comentários. Parabenizar você, Sávio, pela iniciativa, né? É muito importante e isso vai ter um impacto muito grande na formação de todos que estão apresentando aqui, né? Primeiro, essa primeira experiência com relação à banca externa, ainda que sejam pessoas que eles conhecem, só de você estar na condição de avaliado, né? Já fica pesado, né? Poxa, estou sendo avaliada. Mas eles perceberam que o nosso objetivo, ele, na verdade, é comum, né? A gente quer entregar para a biblioteca, para o repositório do IFCE, as melhores versões dos trabalhos que vocês podem escrever. Então, o nosso objetivo é esse. E ninguém... Eu sempre brinco com os meus alunos, e não é brincadeira, porque tem um respaldo, é verdadeiro. A apresentação que a gente mais fica nervoso é de TCC, de dissertação, de tese, quando, na verdade, deveria ser a mais calma, porque ninguém conhece tanto o trabalho como você mesmo, né? Você pode estar, se quiser, omitindo algum dado que não deu certo, que ninguém vai saber, ninguém estava com você. Você pode, enfim, você tem liberdade ali, né? Enfim, eu acho que acaba sendo a apresentação, é muito mais fácil apresentar um trabalho próprio, autoral, né? Do que algo já batido, uma teoria, que todo mundo tem acesso à teoria e você não pode dar a sua versão. Ali não tem como você fazer uma citação indireta e mudar o que a teoria diz, né? É tudo direto. E aí, o que é que acontece? E os alunos ficam nervosos, e eu sempre digo, poxa, esse é um momento de relaxar. Depois que passa a primeira, aí vocês percebem, nem era para ser tanto assim. Eu já vi até aqui nos comentários algumas pessoas já se encorajando, dizendo que no outro dia já vai ser, a ansiedade diminuiu. Porque, enfim, é outra banca, serão outros trabalhos, mas o objetivo continua sendo o mesmo. Todo mundo que aceitou o convite, aceitou com enorme carinho, de... Primeiro, reencontrar pessoas muito queridas desse campus, que é magnífico. E, segundo, poder colaborar. Mais uma vez, obrigada. E, Tati, foi um enorme prazer dividir a tela com você mais uma vez. Espero que a gente possa dividir mais telas e se reencontrar presencialmente. Abraço, gente. Boa noite. Tati congelou. Eita, eu acho que... A Tati congelou mesmo. A internet. Opa! Tá, voltou. Tá, o microfone, Tati. Tá ligado o microfone. Não sei se era a minha hora de falar, mas minha internet está muito instável. Vou agradecer. Dizer que os estudantes estão de parabéns. Que trabalhos lindos. É fruto de muita dedicação. Sávio, eu sei o quanto é difícil tecer colaborativamente um projeto, é muito difícil. Então, parabéns a você, porque os projetos estão muito bem escritos, né? Fruto de muito cuidado, de muita atenção, de um olhar atencioso. E para mim foi um prazer estar aqui com Dani, que é uma amiga querida, que apesar de estarmos distantes, né? Eu tenho ela no meu coração, agora eu tenho Laura também no meu coração. E eu tenho vocês também, então contem comigo naquilo que vocês precisarem. Eu estou aqui, tá bom? Um beijo para a Lu, que eu sei que ela está por trás também de tudo isso, a Luciana. E é isso, gente, foi um prazer enorme ver como vocês cresceram, como são sabidos. É uma alegria. Muito bom, muito bom. E eu aproveito, já estendo o convite para a professora... Foi. Já estendo o convite para a professora Dani, professora Tati, para quem sabe no futuro, né, a gente vai dar continuidade a esse projeto. E eu queria sempre contar com a participação de vocês, né, que já conhecem o campus, já conhecem os alunos.
E já estendo o convite aí para um futuro próximo, a gente compartilhar, quem sabe, talvez uma mesa redonda ou uma palestra. Aglomerações que a gente vai fazer aí, né? Sejam aglomerações virtuais ou aglomerações presenciais, quando tiver todo mundo vacinado, quando essa onda de terror já tiver passado, né? E é isso aí. Então, muito obrigado, professora Tati, professora Dani. E a vocês que ficaram aqui até agora, né? Eu lembro a vocês só que na próxima semana, dia 14, nós temos o segundo dia das apresentações, né? Nós vamos ter o professor Alexandre Carreira e a professora Luziane, que são dois professores fantásticos também, foram professores dessa turma. E aí, dia 14, divulguem o evento, certo, gente? Fazer igual aqueles blogueirinhos, né? Deem um like, curtam, compartilhem, divulguem os eventos nas redes sociais de vocês. Vocês vão receber o link por YouTube, então divulguem com os amigos, com os alunos, com o pai, com a mãe, com o tio, e vamos fazer essa aglomeração aqui online, né? Essa aglomeração digital aqui, né? Vamos compartilhar esses conhecimentos aqui, tá bom, gente? Então, boa noite a todos, um prazer muito grande. Boa noite.